Oi, pessoal, boa noite. Eu espero que vocês estejam bem, em casa, em segurança. Eu quero dar as boas-vindas ao Reactor São Paulo. Eu me chamo Caio, eu sou o Program Manager local do Reactor São Paulo e eu sou o responsável pela curadoria e execução do programa aqui em São Paulo. É, falando um pouco sobre o Reactor, o Reactor é um programa global da Microsoft, que está presente em mais de 10 países ao redor do mundo. e O objetivo do programa é ajudar as pessoas a se conectarem. A aprenderem novas habilidades e a criar com novas tecnologias. A ideia é que a gente consiga criar um, um conteúdo e um, vários eventos que possam contribuir com a sua carreira e aprendizado pessoal. Toda semana a gente vai promover algum evento, seja um workshop, uma palestra ou até mesmo painéis, com pessoas especialistas do mercado e que possam ajudar você de alguma forma. A nossa programação ela é sempre gratuita, aberta e acessível. E todas elas seguem o nosso código de conduta. Falando bem brevemente sobre ele, é, o, a, a Microsoft ela se dedica a capacitar cada pessoa e organização do mundo a realizar mais. Isso inclui também os eventos do Reactor, onde a gente busca oferecer uma experiência respeitosa, amigável e profissional para todas as pessoas, independente de gênero, orientação sexual, aparência, deficiências, idades, raça ou religião. Não toleramos Comportamento assediador, degradante a ninguém e de nenhuma forma. Então, se por acaso um dia você presenciar um comportamento, uma fala ou uma atitude inadequada, é, por favor, se dirija ao nosso site é, microsoftreactor.com e procure pelo nosso código de conduta e lá você vai encontrar um formulário no qual você possa fazer alguma denúncia. E se precisar de alguma coisa, por favor, saiba que estou à disposição de vocês para ajudar no que for possível. Antes de passar a palavra para o Pedro, é, eu queria mostrar para vocês bem brevemente é, a ferramenta que vocês estão utilizando agora, que é um, te um Teams. É, no lado direito, eu estou mostrando a imagem parecida com a tela que vocês estão vendo agora. Na parte superior direita, vocês podem participar da, da nossa transmissão e mandar perguntas. É, ao expandir ou encolher essa barra branca, para mandar uma pergunta, você simplesmente clica no botão fazer uma pergunta e pode enviar para a gente que no final da transmissão ou até mesmo no intervalo que a gente vai ter, a gente pode responder algumas dessas perguntas. Só um ponto de atenção e um, um cuidado: é, eu peço que vocês é, não compartilhem dados pessoais ou informações sensíveis, o evento está sendo gravado ao vivo, então eu peço um pouquinho da ajuda de vocês em relação a isso, tudo bem? Então, agora, sem mais delongas, o. Pedro está aqui com a gente. Ele vai falar sobre usando modelos de máquina para dominar, ou, modelos de aprendizado de máquinas para dominar seus dados. Pedro, ele já teve aqui com a gente na semana passada. Ele também deu um workshop parecido com esse. E esse é meio que uma continuação, certo, Pedro? Certíssimo, Caio. Do Beleza, conteúdo que a gente apresentou na semana passada. Então, eu espero que vocês se divirtam, aprendam e bom evento, gente. Aproveitem. Pedro, com você. Beleza, Caio. Obrigado. Vou compartilhar minha tela aqui, pessoal. É, então, primeiro, primeiramente, né? Boa noite a todos. É um prazer estar aqui novamente junto ao Reactor São Paulo. A sua experiência foi muito boa. Eu tenho certeza que vocês vão é, aproveitar ainda mais a experiência de hoje. É, antes, a gente vai seguir um, um, um Jupyter Notebook. Que vocês podem é, clonar, tá? É, o repositório, o link tá, está nesse slide, mas tá, está também no botão de é, perguntas e respostas do Teams. Então lá tem um post com o um link, aí vocês já podem clonar, tá? É, legal. Então vou falar para aqueles que não me conhecem um pouco mais de mim. Eu sou professor do Departamento de Ciência da Computação, da UFMG. Eu tenho mestrado e graduação. É, pela, em, em ciência da computação pela PUC Minas, tem doutorado pela UFMG com um período de um ano de doutorado de sanduíche na Carnegie Mellon e também um período como pesquisador visitante no NIA em Lyon. É, o meu, meu interesse de pesquisa é principalmente é, em descoberta de conhecimento em dados complexos, machine learning, é, trabalho também um pouco com sports analytics. E tenho é, diversas publicações em conferências da área, como a KDD, a Neurips, www, entre outras. Tá? Então, é, no final da apresentação, eu vou colocar meu e-mail. Eu estou à disposição de todos vocês para tirar qualquer tipo de dúvida, inclusive aquelas que fogem do conteúdo desta aula. Tá? É, então, é legal, o, é, o Reactor de hoje, o workshop de hoje, como o Caio já disse, aqui é um nome um pouquinho diferente, mas é basicamente a mesma ideia: a introdução aos modelos de aprendizado de máquina. É a parte divertida daquele pipeline que a gente viu na, no workshop passado, em que a gente começa a trabalhar com os dados e ver se a gente consegue automatizar, extrapolar alguma coisa é, é, a partir desses dados. Então, aqui é uma, uma agenda é, tentativa para o workshop de hoje. Então, é, primeiro vou falar, vou dar uma visão geral do aprendizado de máquina. Às 19h50 eu começo a falar de predição. A gente vai usar a, uma, um modelo simples de regressão linear, mas que não deve ser subestimado. É um intervalo de não está previsto para as 8h20. E voltamos para falar de classificação. Usando dois algoritmos, regressão logística, que é um dos mais usados, e árvores de decisão. Aí depois é, teremos uma sessão de perguntas e respostas. Eu, eu pretendo liberar vocês, né? O horário é complicado, liberar todo mundo até 9h30 no máximo. Tá? É, então, legal, vamos falar rapidamente sobre aprendizado de máquina. É, e a primeira pergunta, claro, é o que é aprendizado de máquina e por que usar aprendizado de máquina. É, Gente, basicamente o, o, o aprendizado de máquina, ele vai automatizar algumas das tarefas que você pode fazer manualmente, é, com poucos dados, mas por causa da grande quantidade de dados que existe hoje, a gente não consegue fazer, tá? Então, envolve também é, estatísticas e algoritmos mais é, focados para... É, dados de larga escala para Big Data então quando você mescla essas duas coisas é, você vai produzir é, previsões para basicamente então é isso que o, o aprendizado de máquina lida mais tá ele, ele vai ele vai é, processar dados e vai produzir previsões ou extrapolações a partir desses dados. Tá? essas previsões podem ser no formato de previsões numéricas, né? Então, é quanto que vai valer a ação da bolsa no dia uma determinada ação na bolsa no dia de amanhã ou então uma tarefa de classificação, é se a ação vai cair ou se a ação vai é, diminuir, por exemplo, tá? A gente vai falar de todas essas, essas duas tarefas neste workshop, tá? E os resultados é, são muito impressionantes. É, o aprendizado de máquina está revolucionando é, o mundo de hoje, tudo que a gente. Assim, é, primeiro a gente tem que pensar né, que o, o, hoje qualquer coisa que a gente faz é registrada em um banco de dados. Então a gente tem dados é, é, sobre tudo o que a gente faz. E os dados crescentes, uma quantidade gigantesca de dados para tudo, né? desde é, é, os nossos transportes diários, o que a gente come, né, qualquer compra que a gente faz. É, os nossos hábitos de, de né, os nossos hobbies como assistir é, filmes escutar música e esses dados registrados eles podem ser usados para beneficiar a nossa vida, né, para deixar a nossa vida mais, mais a nossa vida melhor, por exemplo, é, é, o, o Spotify que eu garanto que muitos de nós já usamos, né? Ele usa algoritmos que estão implementados nessa biblioteca que a gente vai ver na, no workshop de hoje, o Scikit Learn, para fazer recomendações. Então, a partir do momento que você escuta músicas, o, a plataforma entende o seu gosto e vai produzir recomendações para você. né? Principalmente recomenda, recomendações que muitas vezes você não seria capaz de é, obter por si só. Então, é, é, e aí, e aí uma das grandes vantagens do aprendizado de máquina, né, Ele é capaz de te mostrar novas, é, é, novos dados, novas, é, no caso do Spotify, novas músicas que estariam escondidas ali, quem sabe, sem esses algoritmos, a gente nunca nunca teria acesso. É, então, o que, que a gente vai ver no workshop de hoje? A gente vai ver predição com o, o, um algoritmo simples de regressão linear. E a gente vai trabalhar em, com dados reais, de, um conjunto de dados de aptação nos Estados Unidos. E a gente vai também é, trabalhar com dois algoritmos de classificação: regressão logística, um, um conjunto de dados de, do Titanic. É, e também é interessante porque a gente vai poder aplicar nesse conjunto de dados algumas das técnicas que a gente viu na, no workshop passado, de limpeza de dados, de é, filtro de dados, processamento, né? E é, também veremos árvores de decisão, que são algoritmos, os dois fazem classificação e, e, e eles têm vantagens e desvantagens que a gente vai discutir também ao longo desse workshop. É, então muito bem. O que que aqui está um, um pipeline do, do, do que, que é o do que, que o aprendizado de máquina pode fazer por nós? Né? Então a primeira coisa que a gente pode extrair dos dados é o é, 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 respostas para a pergunta de o que aconteceu. Né? Então observando eu posso fazer observações dos dados e, e, e e tentar entender o que aconteceu é que levou para algumas das da, algumas das observações que eu estou vendo hoje tá e aí é claro eu posso investigar cada vez mais e perguntar por que que aconteceu ou é o e aí o mais interessante né o que acontecerá no futuro que são já são as previsões e é já para um processo de automatização já ligado a inteligência artificial mesmo, né? O objetivo da inteligência artificial que é tomada de decisão automática, né? O que que eu devo fazer? Isso vai me produzir ações. Tá. É, tem um, então tem uma frase do do Dr. Duncan tá? Do Frankfurt Institute for Advanced Studies. É uma frase que é basicamente o conceito de aprendizado de máquina, né? Porque ele diz que o aprendizado de máquina é a ciência de fazer os computadores agirem sem serem explicitamente programados. Mas permitindo ao invés disso que eles aprendam alguns truques por conta própria. Então, você não vai programar o computador para, é, explicitamente, né? É, para te dar a previsão que você quer. Ele vai usar, olhar os dados, perceber as relações entre as variáveis... E vai, te, vai, e vai te dar é, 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 previsões a partir dessas relações, tá? ele, vai, ele vai criar funções para você, muitas das vezes. Então, é, vamos desmistificar o aprendizado de máquina com um exemplo muito simples. A gente já começar antes da gente é, é, entrar nos notebooks, e na programação por si, a gente vai ver a gente vê alguma, algum exemplo simples aqui para é, para entender o que, que ele vai fazer. Tá? Então, é, basicamente, se a gente está falando de aprendizado de máquina. Eu estou falando de dados. Então, eu vou ter, eu, eu tenho que, com sempre, no, invariavelmente, né, poucos casos aí não, né, mas no, normalmente eu tenho um conjunto de dados como entrada. É, e aqui eu tenho um conjunto de dados de, de pessoas e, é, eu, é, é, e se essa pessoa ela, ela tem uma habitação própria ou se é uma habitação alugada. Então, por exemplo, tem essa pessoa que tem 61 anos, a renda anual dela é de 65 mil dólares, a escolaridade dela é moderada, o sexo feminino e ela tem uma habitação própria. Tá? Então, normalmente, o que a gente faz? A gente divide esse conjunto de dados em dados de treinamento e dados de teste. Tá? É, e dentro desse conjunto, eu escolho alguma coluna, algum atributo que eu gostaria de prever nos meus dados de teste. Nesse caso, a coluna que eu escolhi para prever, para pre fazer a previsão, é a coluna de habitação. Ou seja, eu gostaria de, no futuro, é, observar, é, algum, é, é, ter alguma observação. com então, essa pessoa, para de 31 anos, que tem essa renda anual, essa escolaridade, esse sexo, e eu queria saber se ela é, tem habitação própria ou se é alugada. Então, esse aqui é o rótulo, a classe que eu gostaria de prever a partir do que nós conhecemos que são os atributos ou também os traços né que é menos usado em português normalmente atributos né e muito usado em inglês as features que, que caracterizam essas observações e nesse caso eu tenho as classes né elas são classes discretas então tem um, um rótulo pode ser alugada outra ou própria. Né? Eu posso também, nada me impede de, de treinar para tentar prever a renda anual dessas pessoas a partir das outras features. Então, enquanto, se eu estiver querendo prever a habitação, eu estou realizando uma tarefa de classificação. Agora, se eu quiser prever a renda, já são dados numéricos. Então, eu vou realizar uma tarefa de regressão. A gente vai ver essas duas tarefas no workshop de hoje. É, então, um pouco mais. Sobre o, o, o pipeline de, de, de aprendizado de máquina, de como construir um modelo preditivo. A gente já viu essas duas tarefas no workshop passado é, a, limpe, a importância de, da limpeza e da filtragem de dados. É, e normalmente a gente já viu também que é, é, essa, essas duas tarefas elas consomem muito tempo, elas precisam de um conhecimento da regra de negócio, dos dados, do que são anomalias. né? Então é, é, é uma tarefa muito custosa em termos de tempo, e depois que essas duas tarefas são realizadas, aí eu inicio a configuração do meu modelo. Né? Então eu vou configurar: olha, eu acho que para essa tarefa de regressão eu vou usar uma regressão linear. Ah, não, eu quero usar um SVM, um SVR, né, no caso, ou é, algum modelo mais sofisticado. Tá? Ah, não, é uma tarefa de classificação. Então, eu vou escolher meu modelo, eu vou é, configurar esse modelo, e aí, a partir da escolha, beleza, vamos com regressão linear, vamos com regressão linear. Então, inicia a fase de treino, em que eu alimento esse modelo com dados, e vejo se esse modelo é capaz de, é, com os dados do treino, é, é, se ajustar bem aos dados. Depois, eu tenho a fase de teste, em que dados são escondidos. Eu uso dados que não foram usados para o treinamento do modelo e aplico meu modelo treinado nesses dados que estavam previamente escondidos e vejo se, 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 se o modelo foi capaz de fazer as previsões que eu gostaria. Com ou olha a eficiência do modelo. Né? Existem diversas métricas para verificar se o modelo foi eficiente ou não. Tá. E se o modelo é bom o suficiente, esse, lógico, aqui esse, esse, essa fase de teste, treino e construção, ela pode é, ter ciclos, né? Uma vez que eu estou satisfeito com o meu modelo, aí sim eu o coloco em produção e passo a realizar as previsões. É, existem basicamente dois tipos de, de, de aprendizado de máquina: é o aprendizado supervisionado, que a gente vai ver é, na. Na, no workshop de hoje, e o aprendizado não supervisionado, tá? O aprendizado supervisionado, basicamente, ele precisa, ele, ele o que, que ele vai fazer? Ele vai processar uma, quanti, uma quantidade de dados rotulados, então ele precisa de um rótulo. Se eu quero prever a, o tipo da habitação, eu preciso que meus dados de treinamento tenham, eu preciso de dados de treinamento com esse rótulo de dados de, de, de tipo de habitação. Que eu vou aprender, o algoritmo vai aprender a fazer esse mapeamento das features, dos atributos, para o, o, o rótulo. Então, esse é um aprendizado supervisionado. É, e o aprendizado não supervisionado, em que eu não tenho os rótulos e não espero ter os rótulos, inclusive. Né? Então, eu quero fazer, por exemplo, um clustering uma tarefa de agrupamento. Eu quero, por exemplo, é, eu tenho dados sobre cidades. E em cada cidade eu tenho, por exemplo, taxa de incidência de alguma doença, e eu quero agrupar essas cidades de, de acordo com a incidência. Essas cidades aqui formam um agrupamento de cidades com, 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 com é, a taxa alta da doença, aqui com taxa baixa, e assim por diante. Tá? Algoritmos de recomendação também são não supervisionados. Né? Alguns, você pode fazer um algoritmo de recomendação não supervisionado, em que você tem é, o, o, a, a, algumas pessoas, o que, que essas pessoas gostam de assistir no Netflix, por exemplo, e aí você vai, é, a partir desses gostos, fazer associações. Ah, então essas pessoas gostaram é, desses filmes de ação, eu gostei de um dos filmes de ação que essas pessoas gostam, então provavelmente eu vou gostar também dos outros filmes de ação que essas pessoas gostaram. É, então, tá. É, então, essa foi uma introdução rápida sobre o que é aprendizado de máquina. A gente vai falar mais sobre isso, é, coloca, a gente vai colocar a mão na massa, né? É, desenvolver algumas tarefas de predição e de classificação usando os é, Jupyter Notebooks. Então, novamente, vocês podem fazer, é, é muito simples, tá? É, para quem ainda não fez, é muito simples, basta você acessar esse link. É, eu vou mostrar o link aqui para vocês. Então, é essa. se vocês clicarem naquele link, vocês devem cair nessa página. É uma página com o meu projeto de Data Science 2 que eu clonei do original do Reactor, tá? É, e aqui você vai ter um botão de clone, basta você clonar. Se você tem uma conta Microsoft, o clone será automático, tá? Então você clica no clone e já abre para você a sua versão do projeto. E se você estiver logado, basta você clicar no Machine Learning Models Reference, que é esse Jupyter Notebook, que deve abrir para nós. É Aqui está no final. Que vai abrir para nós é, esse Jupyter Notebook daqui, que a gente vai fazer é, no workshop é, de hoje. Tá certo? É, então, legal. Então, a gente vai começar a falar agora. Então, antes eu vou mostrar só uma introdução rápida, curtinha, sobre regressão linear. É, então a gente vai começar a falar sobre regressão linear e a regressão linear ela tem uma premissa muito muito simples ela, ela vai fazer previsões de valores numéricos tá então é uma regressão e usando uma reta é simples assim tá então nesse caso aqui por exemplo eu tenho apenas um atributo vamos supor que aqui seja é, o atributo é, comprimento por exemplo de algum animal tá é, e aí eu quero prever, por exemplo, o peso desse animal. Então cada bolinha aqui vai ser um animal, ele vai ter um peso, ele vai ter um comprimento, desculpa aqui no eixo x. E eu quero prever qual que é o, é, é o peso desse animal, tá? Então o nosso modelo é de regressão linear. O que ele vai fazer para fazer novas previsões? Vamos supor que eu tenha uma previsão aqui, né? É, ou uma, um, uma, um, um, um animal aqui, ou outro, outro animal aqui, um outro animal aqui. Como é que ele vai prever? Ele vai usar esse ajuste dessa reta que ele colocou sobre esses pontos. Então ele vai encontrar a melhor reta, melhor linha reta que se ajusta sobre essas bolinhas azuis. né? Então, esse ponto aqui, por exemplo, ele vai ter. ele, ele O quão bem foi o modelo para esse pontinho X que ele não observou? Olha é, é um, esse ponto esse pontinho aqui ele tem aproximadamente peso 8 e ele errou um pouquinho então a gente olhar ele errou um pouco aqui a, a o, o, em verdade, o comprimento dele quase oito ele errou um pouco o peso dele tá? então foi ok tá então é basicamente isso que a regressão linear vai fazer e é, no workshop de, hoje a gente vai trabalhar com dados de adaptação dos Estados Unidos que são mais complicados que esse porque esse tem um atributo só a gente vai trabalhar com dados com mais de um atributo. Então, esse tipo de visualização para cinco, seis atributos, a gente não consegue fazer, né? Eu não consigo desenhar um gráfico de cinco dimensões. Se eu tivesse dois atributos, até dava, poderia poderia ter um eixo é, um eixo adicional aqui, né? Fazer um gráfico de três dimensões. Mas já não fica legal a visualização, não. Tá? Então, é, é, é isso, com isso que a gente vai trabalhar. Vamos lá para o notebook, então. Legal, Eu vou aumentar um pouco a fonte para não ficar muito pequenininho para vocês. 110, então. Tá? É, então, legal. Então, a gente vai fazer uma introdução de, aos modelos de aprendizado de máquina, usando inicialmente, fazer uma tarefa de regressão, é, usando a regressão linear, tá? É, então, como a gente já falou, o que a gente vai ver no workshop de hoje? Algoritmos preditivos, o, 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 a regressão linear é um desses algoritmos. Existem... Uma gama de algoritmos, para vocês terem uma ideia, é, é, artigos científicos de aprendizado de máquina tem uma estatística que, que é por volta de 100 por dia. Então, a cada dia tem 100 novos artigos propondo novas técnicas, novos algoritmos, novas formas de realizar aprendizado de máquina. Então, tem coisa demais para a gente estudar. E é, o mais interessante é que o, o algoritmo de regressão linear ele não deve ser subestimado. É, é um, um algoritmo muito poderoso, ainda assim, nos dias de hoje, depois de tudo, tá? É, então, é talvez sempre aquele primeiro algoritmo que a gente vai, deve experimentar para uma tarefa de regressão. E também os algoritmos de classificação, que a gente vai ver um algoritmo, a, a regressão logística, que é muito poderosa, ainda assim, muito usada, é, e o algoritmo de árvore de decisão, tá? É, os algoritmos de previsão de séries temporais estão fora do escopo desse workshop. Eles, eles têm todo eles têm um sabor totalmente diferente de algoritmos, de técnicas. Eles é realmente é, é ele tem uma área só para eles. Então tá. Então vamos começar com o algoritmo de regressão linear. no Até o final dessa sessão você deve você a, a ideia é que você se sinta confortável de pegar dados e aplicar um modelo de regressão linear para nesses dados inclusive verificar se o modelo foi bem, se não foi bem e fazer previsões a partir desse modelo, tá? Então, é a forma mais simples de fazer previsão, você simplesmente vai traçar uma reta, é se você tem dois pontos, né? Se você tem apenas dois pontos, é uma reta conectando esses dois pontos, é a melhor coisa que você pode fazer. Agora, se você tem mais pontos, a gente precisa pensar numa reta que se ajusta bem a, na média, né? A todos os pontos. Então, se eu tenho uma reta por exemplo, como essa, que obviamente não é uma reta, que eu não consigo desenhar ela reta, né? É uma reta que parece bem pior com a reta vermelha anterior, né? E eu posso ter quantas retas eu quiser. Algumas são melhores que outras. E o nosso objetivo, o que a regressão linear vai fazer, é encontrar a melhor reta que se ajuste que se ajusta a esses dados. Basicamente, né, é uma reta que vai minimizar esse erro da previsão, né? para com, com, com na verdade eu contar Aqui não é exatamente não é assim né é aqui né então é a previsão esse é o erro né é o erro a diferença no eixo y que é a variável que a gente quer controlar. Tá vai minimizar a soma desses erros na verdade minimizar a soma dos quadrados desses erros mas de novo vocês não precisam preocupar disso por enquanto são aqueles detalhes de matemáticos a gente vai ver já como aplicar isso aí esse, esse algoritmo já vai dar o um resultado para a gente. Tá. Então normalmente o que a gente vai ter é, a gente vai ter as, os atributos x tá então é uma coleção de atributos x que eu vou usar para fazer as previsões e as previsões vão estar nesse vetor y que normalmente é um valor único tá por exemplo é o, o preço de um apartamento tá então muito bem aqui está a, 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 a fórmula do nosso modelo é estranho, Pedro, você falou que eram, que eram mais de um atributo, por que, que tem X aqui? O X é uma matriz, tá? E esse vetor B são os coeficientes de cada atributo, ele é um vetor também, tá? Então, é, o, o, o nosso X, nesse caso, ele pode ser, de, ele, são, ele é composto por diversos atributos, tá? E o coeficiente também, esse vetor, esse B1, é um coeficiente com todos os coeficientes desses atributos, associados a esses atributos. Eu, tenho, eu também tenho nesse modelo de, pre, de predição um erro associado e um intercepto, que é o valor constante. Então, quando eu for prever o preço de um apartamento, eu já começo olha, o preço de um apartamento, ele começa com 50 mil, é o nosso B0 ou o nosso intercepto. Aí, dependendo do número de quartos, da área do apartamento, onde é que ele está, aí ele pode aumentar ou subir de preço. Tá? Tão legal. Então vamos começar a trabalhar com dados. É, eu vou carregar aqui já algumas bibliotecas que a gente vai usar: o pandas que a gente já está acostumado, o numpy para lidar com dados numéricos de forma rápida, é, o matplotlib para fazer os plots e o seaborn também, tá? É, e, o, da, e a coleção de dados que a gente vai usar essa é coleção de, de habitações nessa na área de Boston. Tá? Então eu tenho um CSV na pasta data, já tem um CSV para vocês carregarem, então basta vocês executarem é, essa célula e a gente vai, pode já pode ver as características desse conjunto de dados, desse dataset. Tá? Então, aqui eu executei o comando Head para me mostrar as cinco primeiras linhas, e aqui eu já já, já começa a ter uma noção. Do conjunto de dados, né? Eu tenho essas colunas, né? A, a, a renda média de cada uma dessas áreas, cada linha vai ser uma área, né? Como se fosse um bairro de Boston. Tá aqui, eu tenho a quantidade média de quartos. Quem participou do workshop na semana passada já viu que algumas diferenças, né? Um conjunto de dados diferente daquele que a gente usou. Né? Então, tem a quantidade média de quartos, a quantidade, de, aqui são, são, a gente, a gente em português é complicado, né, aqui são os bedrooms, né, os quartos que as pessoas dormem, né, que tem cama, as pessoas dormem, aqui é qualquer tipo de quarto, tem inclusive, incluindo os bathrooms, os banheiros, né, é, então, tanto que esse, essa coluna vai ser sempre maior que essa coluna daqui. Aqui eu tenho a, a, a população de cada uma das áreas e o preço médio daquela região. Tá? aqui por volta de um milhão de dólares, né, é, 10 elevado a 6, tá? e aqui um endereço que parece que é realmente um atributo textual, que vai ser difícil a gente usar isso daqui, tá? pelo menos em um, um algoritmo de regressão linear. Tá? Então vamos fazer, começar a fazer os exercícios. Como é que eu vejo as informações desse dataset? Uma, ou como é que eu vejo umas informações básicas, aquelas informações iniciais? Eu posso usar aquele comando tf -info", né? O, o método info, que já vai nos dizer é, aquela visão geral, daquela visão geral do dataset. Então, por exemplo, eu tenho um total de sete colunas, eu tenho 5 mil observações, 5 mil linhas, e eu não tenho nenhum valor nulo das as 5 mil observações todas as colunas né que eu tenho é a, a income né a population price todas elas é, para nenhuma delas eu tenho valores nulos tá. eu posso usar também aquele método describe que já nos dá algumas estatísticas descritivas de cada coluna e eu plotei aqui a transposta dessa, dessa, dessa matriz porque agora eu prefiro colocar as colunas aqui nas linhas, né, que são os nossos atributos e as estatísticas descritivas nas colunas dessa tabela. Então, por exemplo, é o preço médio é, desse data da, da é, preço médio né das regiões desse dataset é até por volta de 1.2 milhões, tá? Um desvio padrão de 353 mil e aí eu tenho o um mínimo, eu tenho a, a mediana, que é o 50%, né? Esses dois percentis e tem o um máximo também. E é interessante que a gente já pode ver, comparando a mediana com a média, a mediana é muito próxima da média para todas as colunas. O que é um bom indício de que os dados estão distribuídos norm, por uma normal, né? Por uma gaussiana é, para cada uma dessas colunas. Isso é um, uma boa coisa para a gente. Se não tivesse, a gente provavelmente teria que fazer alguma transformação. A gente pode dar uma olhada mais aprofundada. Tá? Por exemplo, no preço, como é que estão distribuídos, como é que é distribuído o preço? De novo, gente, não preocupem com esses warnings, é coisa de versões antigas de pandas que já foram corrigidas nas versões novas. Tá? É, então, essa é a distribuição do, dos preços para os meus dados, e a gente pode ver né, é, que é uma, uma, uma curva normal, se ajusta muito bem a esses dados. Então, isso é muito bom para a gente. Observem também que, que valores são esses, né? Valores muito pequenininhos, é porque é, ele, esse, esse plot, né? Usa essa, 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 essa função de kernel, né? Para estimar essa curva justamente. E aí, o que, que acontece? A soma dessa área então se você somar calcular a integral aqui dessa curva isso tem que somar isso tem que ser um né a soma tem que ser um então por isso que você tem essa densidade aqui a densidade é dentro dessa dessa de cada um desses bins aqui tá aí no final se você somar isso tudo aqui vai dar um bom por isso que a gente tá vendo esses valores pequenininhos mas o que nos interessa aqui é a, o intervalo tá então a média ali tá por volta ali de a gente já viu né é um milhão e duzentos e é, o máximo volta de do, o dobro, né? E chegamos até algumas áreas de próxima de zero, né? Não deve ser zero, deve ser 100 mil, 250 mil, tá? É, e aí, como a gente tem muitos dados, a gente tem muitas colunas, a gente pode ver já pode ver algumas relações entre essas colunas. Por exemplo, aqui eu vou mostrar a relação entre duas colunas, a, a, o atributo do, a renda média da área dentro da área e o preço das habitações nessa área. Então o que, que eu espero? eu esperava justamente isso né à medida que as pessoas ganham mais tem uma renda maior, elas vão, elas vão, é, é, elas vão poder comprar apartamentos ou habitações mais caras. então existe essa relação positiva. Né? Então à medida que aumenta o area income, a renda média, Aumenta também o preço das habitações, tá? Então, tem essa relação positiva. E, para ambos os casos, parece que a distribuição, né? De, de, tanto da Area Income, da renda média, como do preço, é, segue um, bem uma gaussiana, uma distribuição normal, o que é ótimo para a gente também, tá? É, legal. Então, o que eu posso fazer também é olhar essa relação para todas as colunas. Esse plot, né, o pair plot, que a gente viu também no workshop passado, ele vai basicamente fazer, ele vai calcular esse, essa, esse scatter plot, esse plot de dispersão para todas as nossas colunas, e também ele vai mostrar o histograma para cada uma das colunas. Então, uma excelente forma da gente ter a visão geral, né, gráfica, do nosso dataset, entender as relações que existem entre as colunas e como estão distribuídos os dados dentro de cada coluna. E como ele faz todos esses cálculos, ele acaba demorando um pouco mais, tá? Então tá aqui o per plot, ele vai mostrar todos esses plots. É, o que, que não vai, o que, que vai nos interessar nesse problema, né? Vamos, já vamos adiantar que o que a gente quer prever, o que eu quero prever é o price. Eu quero saber o seguinte, eu vou construir uma habitação, eu tenho uma habitação em uma região, eu quero saber qual que é o preço dessa habitação. Então é essa coluna que me interessa. Né? E aqui a gente pode ver a, a, a correlação, né? a relação do preço com todos os outros atributos, inclusive aqui a distribuição do preço, que parece também ser uma normal. O que é bom para a gente é que esses, essas colunas elas estão relacionadas diretamente, é positivamente correlacionadas aparentemente né? com o preço. Olha, a, a gente já tinha visto né? a, a renda média, o, a área da da, da habitação, né? Em metros quadrados, o número de quartos, é, o número de quartos de dormir também. E notem, gente, que é, existe uma separação nesse caso, né? Aqui no nosso gráfico de dispersão. Por que, que existe essa dispersão? Porque o número médio de quartos, a gente pode até voltar para cá, é, ele, ele ele tem alguns valores que não existem né então o número médio de quartos aqui vão pegar aqui que fica mais fácil tá é, então é por volta de 7, 7 né 8.50 então existem alguns valores que é, não existem dentro desse de, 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 a, é, dentro das nossas linhas e porque esses valores não existem aí fica esse esse, esse intervalo tá esse espaço entre as nossas, entre os valores, tá? É, então, o que nos interessa aqui é que existe, então, essa, essa, essa relação positiva de algumas dos nossos atributos com o preço, que é bom, tá? É, e, principalmente, outra coisa que é muito boa é que não existe é, uma... É, é, colinearidade entre os nossos atributos. Então, eu não consigo prever o valor de um atributo usando um outro atributo. Por exemplo, é área em metros quadrados e área em é, pés né, ao quadrado, por exemplo. Seria uma relação direta de um para o outro, mas a gente não tem isso. Vocês podem ver essas essas formas aqui, ó, elas não indicam nenhuma correlação. Então isso é bom para a gente. Então o que isso significa que os nossos atributos eles vão ajudar o nosso modelo. Tá? Ele, cada cada atributo tem uma informação que não tem nada a ver com o outro atributo. Que a ideia é que esse atributo some ao nosso modelo de previsão. Tá? Então todas as colunas são relativamente normais, tá? Essa daqui é um pouco menos, mas talvez se eu mudar aqui os bins Fique melhor tá porque a gente viu já que a mediana é igual a média então já tá, tá tá mais ou menos OK tá é, mas então tá tudo aparentemente dentro dos conformes. Tá. Então legal então o que nos resta agora é simplesmente ajustar o nosso modelo tá então eu tenho essa eu, eu tenho vamos ter que colocar aqui tá é, Eu tenho esse data frame em pandas. O que eu quero fazer agora eu quero, eu quero extrair desse data frame um conjunto de dados, é, um conjunto de atributos e a minha é, é, coluna, meu atributo que eu quero prever, que nesse caso é o preço. E é exatamente o que a gente está fazendo aqui, tá? Os X que são os atributos é, são as primeiras cinco colunas do nosso conjunto de dados, tá? Eu vou excluir o address, então eu vou usar de average area income até area population vou usar essas cinco colunas e o preço vai ser o y que é o valor que eu quero prever tá então simplesmente foi isso que eu fiz aqui agora então eu vou trabalhar a partir a partir de agora eu esqueço meu data frame e vou trabalhar com x e y os atributos e a, o valor que eu quero prever tá e a gente tem que tomar muito cuidado nessa parte tá uma coisa que seria natural uma uma tarefa natural seria é usar todos esses dados para ajustar o um modelo. se eu posso fazer, não tem problema nenhum. E é, normal, e é normalmente o que eu vou fazer é, é depois que eu já tiver avaliado se o um modelo está ok. tá Mas antes disso, eu, pre eu preciso ter alguma confiança sobre a qualidade do meu modelo. E essa qualidade ela vai ser verificada. A partir de, eu vou fazer alguns testes, algumas análises, escondendo alguns dos meus dados. Por exemplo, né, é lógico que eu não vou fazer só isso, mas eu poderia esconder essas cinco linhas aqui. Então, essas cinco linhas, as primeiras cinco linhas eu desprezo, eu escondo, ajusto meu modelo linear e depois que eu ajustei, eu trago essas cinco linhas e vejo se meu modelo linear, ele, ele é, é bom ou não para prever essas, esses dados que eu escondi tá porque normalmente se a gente a gente não faz esse tipo de coisa nesse né? esse, tipo, esse tipo de, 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 de não tem essa, essa preocupação o que pode acontecer uma expressão muito comum em aprendizado de máquina a gente fazer um sobreajuste ou um overfitting tá o que, que, é, que é o overfitting olha eu uso um modelo muito complicado eu ajusto, uso esse modelo para ajustar os meus dados, para, fazer, para prever meus dados todos, né? E, e em treinamento o modelo funciona maravilhosamente bem, tá? Só que ele é um polinômio ali de oitavo grau, que se ajusta muito bem aos dados, mas aí vem um dado novo e ele não consegue prever, ele não se ajusta bem, tá? Então a gente tem que tomar cuidado sempre, quando a gente for fazer a análise, eu tenho que esconder uma parte dos dados que a gente chama de dados de teste, tá? Esses dados que a gente esconde. São os dados de teste e os dados que a gente usa para treinar o um modelo, para encontrar, nesse caso, a melhor reta que vai se ajustar a esses dados, são os dados de treinamento. Tá? Então, como é que a gente faz isso? Olha, o bom é que o, o, o SK Learn, né, o Scikit-Learning, essa biblioteca que a gente vai usar, ela já nos dá praticamente todas as ferramentas para a gente realizar de forma bem suave esse processo. Tá? Então, o que a gente vai usar? A gente vai usar esse método que é o TrainTestSplit. O que, que ele faz? Olha, é, eu estou falando para ele que eu tenho esse, essa matriz de atributos, eu tenho os valores y que eu quero prever, que são os preços, aqui em x tem todas as outras colunas, né, uma matriz, é, e eu vou falar o seguinte: olha, de todos esses dados, separa para mim 30%, né, uma proporção de 0,3, separa 30% desses dados para dados de treinamento. E quais dados que ele vai separar para mim? Ah, eu vou sortear aleatoriamente. Então, eu vou fazer uma amostra aleatória, tá? gerar uma amostra aleatória com tipo 30% desses dados, excluir esses 30% desses dados, e eu vou usar esse random state de 54. O que, que significa isso? Isso é a semente que eu vou dar para o nosso é, método de geração de números aleatórios. Tá? Porque se eu quiser testar isso novamente e ter os mesmos resultados, replicar tudo novamente, basta eu usar essa mesma semente. E aí, ele vai separar da mesma forma. Tá? Vai, ser um, vai separar de forma aleatória, mas os mesmos, os mesmos, as mesmas observações que ele separou para o conjunto de teste, ele vai continuar a separar para o conjunto de teste. Tá? Então, eu vou, a gente importa isso, é, é, pede a separação, e aí ele já, convenientemente para a gente, ele já cria uma matriz X de treino, então, aqui é o, o X que a gente vai usar para treinar, tá? o X para teste, que depois eu vou usar eles, o Y de treino, então, são os, os, os preços dos, é, do, da, dessas, dos apartamentos dessas áreas é, no, no treino e aqui no teste para eu comparar. Porque o que vai acontecer? Eu vou usar o X-teste para fazer previsões e depois eu comparar se essas previsões. O quão diferentes são essas previsões dos testes, do Y-teste, dos valores reais dele. Tá? E aí eu vou poder ter uma noção do quão bom é o meu modelo. Legal, então vamos fazer a regressão linear, basta eu importar do sklearn o modelo de regressão linear, muito simples, criei aqui uma variável é, é, para esse modelo de regressão linear, tenho essa variável na mão, o que, que nos resta agora? Usar esse método fit ou método de ajuste, então o que, que eu estou falando aqui? O é, modelo de regressão linear cria uma reta, encontra a melhor reta que para se ajustar a esses dados x-train né, e y-train. Então, o que é o X -string? Os atributos. E aí ele vai me dar a reta, que, a reta que melhor explica os Y de treinamento. Pessoal, e só mais uma coisa, um pause. É, como a interação aqui é limitada, né? Então vocês podem fazer perguntas no Teams. Eu vou responder, né, a, se possível, todas as perguntas no final. É, do workshop tá A gente vai ter um período eu vou, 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 vou com calma a gente pode responder voltar aqui nos exemplos explicar qualquer detalhe que tenha ficado de fora tá então depois a gente fazer o ajuste beleza ele já ele conseguiu fazer o ajuste aqui para gente e agora resta a gente usar esse modelo para fazer previsões e avaliar se o modelo foi bom se não foi bom tá então primeira parte agora é a avaliação do modelo então eu vou fazer previsões. Em reg, nessa variável reg, é um modelo que eu acabei de ajustar. Então, eu vou usar esse modelo para fazer previsões aonde? Nos, nas, meus, nas minhas áreas que eu não é, usei para o treino, minha base de teste. Note que o ajuste foi feito simplesmente nos dados de treinamento. Agora eu vou usar os dados de teste para fazer previsões. Tá? Então, esse modelo. Ele foi ajustado, ele foi encontrado, né, construído a partir de dados que não estão aqui. E agora é a hora que eu vou ver se o meu modelo funciona ou não. Tá? Se ele é bom ou não. Então, eu vou fazer as previsões em cima desses valores de X. Tá? E aqui eu tenho as previsões. tá? Então, aqui é simplesmente um vetor de números. Que são, o que são esses números? São os preços dos apartamentos para cada uma das observações que estão aqui em X-Teste. Tá? Posso até mostrar o x teste aqui para vocês. Aqui, ó. Então, são é o conjunto de teste meu que eu tenho. É o a, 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 cada um dessas linhas é uma observação. Aqui tal tá o, o ID da observação que foi extraída da, dos dados originais. Então, eu vou usar. Olha, para essa linha daqui, qual que é o preço desse apartamento? Note que eu não tenho o preço aqui. Eu tenho lá no no, no y teste. A ah, a minha previsão vai me dar. Aqui que a, que a previsão do meu modelo disse que o preço desse apartamento é por volta de 614 mil dólares, tá? Então eu tenho as previsões para cada uma das linhas desse conjunto de testes, essas 1.500 linhas, tá? Então legal. É, como que essas previsões são calculadas? Elas são calculadas usando o nosso modelo, que é esse modelo é, é linear, tá? Eu tenho um, o y vai ser dado a partir dos coeficientes p1 que foram estimados a partir do nosso é, modelo, que tá? estão aqui os coeficientes, só e o intercepto. Então no final o que, que o modelo vai vai aprender esses coeficientes. Então foi o, o, o modelo para esses dados ele é dado da seguinte forma. Tá? Então, aqui é o preço que eu quero prever. Aqui é o valor inicial do apartamento, o preço, né? É sem, sem saber de nada sobre o apartamento, qual que é o valor inicial? É interessante que é um valor negativo, né? É um valor negativo que ele aumenta, né? olha o valor positivo aqui. Ele aumenta com, por exemplo, o average area income. Então, ele olha a, a área, a, a, a renda média naquela região, né? multiplica aquela renda média por esse valor que é o coeficiente que a gente da nossa reta. E depois ele vai olhar o, a, a, a idade da, da média das casas das habitações naquela região e vai multiplicar por esse coeficiente pequenininho aqui e a gente já, a gente já pode interpretar esse modelo falando olha parece que tem alguns dados alguns, algumas variáveis que são mais importantes que outras por exemplo o x 3 né, é o número médio de quartos que é o que sete né seis eu vou multiplicar 6 por esse valor muito pequenininho, por esse valor muito pequenininho aqui. Então, parece que o impacto é muito pequeno, né? Eu vou, eu vou adicionar alguns poucos dólares, né? Ou centavos de dólares no preço previsto para aquela região, dependendo do número de quartos. né Então, é, esse é o nosso modelo final. Eu fiz, então, a gente fez aqui as previsões, tá? Então, tem as previsões. Agora, eu tenho que perguntar, o quão bom é esse modelo? E para responder essa pergunta, eu vou usar esse coeficiente de determinação ou simplesmente chamado de R2. Então, o R2 é fantástico para a gente medir a qualidade de modelos é, é, lineares. Ele basicamente é um valor entre 0 e 1. Um, tá? Zero, é, se o R2 for zero, eu estou falando que esse nosso modelo, ele, ele é, é tão ruim, quanto usar a média do preço para prever. Então, é como se eu estivesse falando assim, olha, qual que é o preço desse apartamento aqui? Deixa eu olhar a, a média de todos os apartamentos. Ah, é tanto. Então, esse é esse meu modelo. Então, essa é minha previsão. Tá? Isso é um R2 de zero. Quer dizer que meu modelo é tão ruim quanto usar a média geral do Y. Tá? É, agora, se o R2 é 1, quer dizer que a previsão é perfeita, que não tem erro nenhum. Eu não vou errar nada, não vou errar um centavo. Na hora de fazer a minha previsão. Tá? E nosso. Então, como é que ele vai fazer para o nosso modelo? Eu vou importar aqui o R2 direto do, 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 do sklearn learn e usar o R2 aonde? Eu vou usar no Ytest, que são os valores reais, e comparar com as predictions. São só essas duas coisas que eu preciso para calcular o R2. E olha, o R2, muito bom. Tá? De 0,92. Isso quer dizer tá, que. No, né? 92% da variação dos meus dados são explicados são explicados pelo meu modelo. Tá? Pelo meu modelo linear. Então é um R2 bem razoável, é um R2 legal. Tá? É, isso quer dizer que meu modelo linear é um bom modelo para os meus dados. tá? É claro que isso pode ser sorte também. Às vezes eu escolhi um conjunto de teste que se deu muito bem. tá? É sempre bom a gente variar. E aí tem um processo de validação cruzada, que vocês podem estudar também. Se quiser me mandar um e-mail, eu te mostro o que é isso. Tem outras formas de fazer essa separação de conjunto de treino e teste. que São mais robustas a esse tipo de sorte. Tá? É, vou plotar aqui os erros do modelo. Então, eu, aqui é simplesmente, é, eu estou plotando um histograma da diferença né, do teste com as previsões ótimo que que tá o nosso a nossa normal tá centrada aqui em zero isso é muito bom é o esperado que a gente quer ver tá e a quantidade de erros positivos e negativos também tá mais ou menos também está mais ou menos igual o que é ótimo para gente seria muito ruim se o erro fosse zero mas tivesse muito mais erros positivos do que negativos tá então aqui é uma quanti, aqui é é isso é o que a gente quer ver também tá agora melhor do que isso né, uma, forma mais, uma forma mais gratificante de ver se nosso modelo é bom ou ruim é plotar o a diferença dos valores previstos. Então, o que, que eu vou plotar aqui? Eu vou plotar a diferença do valor previsto com o valor real daqueles apartamentos, daquelas habitações. Tá? Então, que legal. Se eu quiser, inclusive, sabe que que é o, qual que é o mundo ideal? O mundo ideal é esse daqui, eu, em que eu vou plotar o y teste, o valor real e como se as previsões fossem o próprio é, valor real, né? Esse seria o mundo ideal a gente. Então a gente pode plotar essas duas coisas aqui e ver, opa. Cadê? Aqui. Então essa linha vermelha, né, o ideal seria se fossem todas as bolinhas azuis estivessem em cima da bolinha vermelha. Esse é o modelo com R2 1. Mas tá ok, né? As bolinhas têm uma, têm uma certa divergência da, da linha vermelha, mas estão próximas, né? Estão bem próximas da linha vermelha. Então, é sinal que o nosso modelo está legal. Tá? Eu posso, inclusive, aqui nesse segundo exercício, né? Porque tem muito overplot, eu posso, inclusive, é, usar uma transparência para ver onde é que está a densidade dos dados. Então a densidade dos dados ela está mais concentrada onde? Está mais concentrada aqui na, né? obviamente aqui no meio, né? Tem poucos, poucos é, pontos aqui, tá? Então é isso, gente. Para regressão linear é, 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 é basicamente isso, tá? A gente viu como é que a gente ajusta os dados, como a gente realiza previsões e como é que a gente verifica a qualidade do modelo, tá? É, o que mais? Agora, na segunda parte desse workshop, a gente vai ver tarefas de classificação. Então, eu vou pedir, vou dar para vocês agora um intervalo de cinco minutos. Aqui no meu relógio são 20 horas e 26 minutos. É, e a gente volta então às 20h31. Tudo bem? Então, vou deixar aqui, 20 e 31 a gente volta. Oi, Caio. Estou de volta aqui, tá? Caio, só me avisa quando eu puder continuar. Eu não sei se eu já estou transmitindo. Oi, pessoal. Então por aí. Pedro, você está aí? Eu estou aqui, aqui. Ah, tá. Estou te aguardando. Eu já, já, eu já compartilhei minha tela aqui. Quando você mandar, se você disser que eu posso seguir, eu sigo aqui, tá? Tá. O... Pessoal. Antes da gente voltar, eu queria convidar vocês a deixar algumas perguntas. Isso vai ajudar a gente na, no final da transmissão, quando a gente for responder as perguntas e, enfim, falar, interagir com vocês. É, Para fazer isso, é só clicar no ícone no lado superior direito. Eu queria também, eu vou compartilhar meu, meus slides rapidinho, Pedro. Claro, fica à vontade. Tá? É, eu vou jogar aqui por cima. É, eu queria convidar vocês depois... É, para conhecer um pouco os próximos eventos do Reactor, que vão acontecer nos próximos dias, é, a gente tem vários conteúdos agendados. Um deles é sobre prever valores com regressão. Esse vai ser na próxima quarta, dia 29. Essa vai ser uma prestação com o professor Flávio Figueiredo, também é da UFMG. Você conhece ele, Pedro? Conheço, é colega meu. Flávio é Flávia, ótimo. Ele é da UFMG, tem PHD em ciência de computação e vai falar também é, sobre ciências de dados. É, a gente vai ter também uma outra apresentação com a Karine Lago. Essa vai acontecer na, no, na quinta, dia 30. A gente vai falar sobre os poderes do Power BI. É, a ideia é explorar alguns é, das funcionalidades da plataforma como um todo e apresentar a vocês a funcionalidade geral. A gente vai falar muito sobre a parte de inteligência de negócios, né? E a palestra será feita pela Karine Lago. Ela é MVP da Microsoft e escreve bastante, produz bastante conteúdos na área. E na outra semana, a gente vai ter uma apresentação sobre acessibilidade, da trilha da gente de UX e Product Design. É, a gente vai falar sobre como evoluir seus produtos para que haja uma experiência equivalente para todos, é, e aí trazendo muito uma abordagem voltada à acessibilidade. É, isso, principalmente, no contexto de desenvolvimento de um produto digital, né? É, e como a gente pode fazer para garantir que o, a experiência em si, ela seja acessível para todas as pessoas, e, respeitando as suas diferenças? Né? A facilitação será feita pelo Marcelo Salles, é, ele é UX designer sênior no Banco Itaú, ele trabalha com design há mais de 20 anos e hoje ele é 100% focado em acessibilidade. Ele é idealizador de uns projetos super bacanas aqui na América Latina e foi uma das pessoas que ajudou a criar o guia WCAG. É, que são as é, diretrizes de acessibilidade para conteúdo web aqui no Brasil. Acho que vai ser super rico para todo mundo. E é isso. Quer compartilhar de volta os seus slides, Pedro? Compartilha agora. Tá ok? Ok. Beleza. Então, legal, pessoal. Então, vamos continuar de novo, tá? Fiquem à vontade de perguntar e não somente sobre regressão linear, regressão logística, qualquer curiosidade que vocês tiverem, seu aprendizado de máquina ou qualquer dúvida, tá? Vocês podem perguntar. O, pior, o que pode acontecer é eu não saber, tá? Mas é, alguma ideia eu provavelmente vou dar para vocês de como obter a informação que vocês querem, tá? Então, fiquem à vontade de perguntar o que vocês quiserem. É legal. Então, agora a gente vai falar sobre regressão logística. Que é um algoritmo usado para classificação de dados e é um dos algoritmos mais tradicionais, mais usados ainda hoje para resolver esses problemas. Eu vejo paper, é, artigos, é, apresentam soluções muito modernas usando um aprendizado profundo, deep learning, né, arquiteturas muito modernas e, e, e às vezes essas arquiteturas não conseguem resultados é, muito melhores que essa regressão logística simples. Então, qual que é a ideia da regressão logística? Tá? A regressão logística, ela vai, a diferente do, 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 da regressão linear, em que uma reta é utilizada para fazer previsões, o que a gente vai usar é essa curva em S aqui, tá? Ou, também chamada de sigmoide uma curva sigmoide. O que, que, a curva, o que, que essa curva em S faz? É uma função. Tá? É uma função que é aplicada sobre valores numéricos, então, nesse caso aqui, são uma, a idade da pessoa, então, uma idade aqui entre 20 e 40, é, na verdade, entre 50, né? E o que, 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 que a sigmoide vai fazer? A sigmoide, ela vai transformar essa coleção de valores em uma probabilidade, entre, entre uma probabilidade, que, obviamente, está entre 0 e um. Tá? Então, nesse caso daqui, é, eu tenho as classes, né? então as classes já são definidas, é uma classificação binária. Então aqui é, é, é a classe da, dessas pessoas pode ficar entre 1 e 0, é, é uma classificação binária. E o que, que a sigmoide nos dá? Então, por exemplo, a sigmoide para esse valor de idade, tá? e para esse valor de idade, eu estou fazendo a ligação aqui, ela dá essas seguintes probabilidades: tá? aqui próximo de 0,8, um pouquinho abaixo de 0,8 um pouquinho acima de 0,8 e aí nesses casos, nesses dois casos a previsão para essa observação foi boa tá Ela chegou próximo ali da classe real para essa observação eu gosto idealmente eu gostaria de uma probabilidade menor mais próxima de zero que é o equivalente à classe dela tá e a gente vai usar conjunto de dados do Titanic para é, a, a gente vai usar a regressão de, é, é, logística no conjunto de dados do Titanic para prever se a, a, a passageiros do Titanic, se eles sobreviveram ao desastre ou não. É, legal, então vamos partir novamente para o nosso notebook. Ele começa aqui, tá? Então, como eu já falei para vocês, a ideia da regressão logística é aplicar essa curva em S, Tá? Aos dados e, e, e para valores, ele va, é, é, que são os atributos, né? eu vou obter uma probabilidade entre 0 e 1. Um. Nesse caso aqui, eu tenho um único atributo, mas o que eu vou fazer agora, eu vou, vou aplicar a regressão logística a casos em que eu tenho mais de um atributo, aí que se torna interessante. E como é que isso é feito? Tá? É muito parecido até com a regressão linear, você vai ter um coeficiente associado a cada um dos atributos você vai multiplicar esse coeficiente para, é, para, para o atributo correspondente, soma isso tudo, depois de somar isso tudo, você vai aplicar essa curva em S sobre essa soma, e aí, essa sigmoide, e aí você vai obter essa probabilidade. Aí, normalmente, essa probabilidade está né, menor que 0.5, você vai colocar, você vai atribuir a classe 0, maior que 0.5 é a classe 1. Essa é, é, é o beabá, né, da regressão logística. É a forma mais simples da gente é, é fazer a classificação através da regressão logística. tá? Então, o que, que a gente vai usar? A gente vai usar o, o, o dataset do Titanic. O dataset do Titanic tem 12 variáveis e algumas variáveis elas vão ser são úteis outras não são tanto algumas variáveis são correlacionadas então nesse ponto aqui a gente vai fazer um tratamento mais extensivo dos dados tá que faz que é uma parte muito legal mas de novo então é 80% do tempo aqui a gente vai gastar basicamente limpando filtrando processando os dados e depois a gente vai semelhar o que a gente fez com a regressão linear eu uso o escalane para um modelo logístico ajusto nos dados vejo os dados estão Vê se o ajuste do modelo foi bom ou não foi tá então vamos primeiro carregar os nossos dados. Esses são os nossos dados. É, cada observação é uma informação sobre um passageiro. Né? Aqui eu tenho o ID do passageiro. Eu tenho se ele sobreviveu ou não, zero quer dizer que ele não sobreviveu, um quer dizer que ele sobreviveu, a classe na qual ele, a classe do bilhete dele, né? Então aqui é a terceira, tá, esse passageiro estava na terceira classe, aqui estava na primeira classe, né? normalmente quanto menor a classe, mais caro é o ticket, que é o, o valor do ticket está aqui também, né? É, a, a, a fer né, o quanto que ele pagou então aqui na classe 1 esse pagou 71 dólares na classe 3 classe mais baixa ele pagou só 7 dólares tá eu tenho também o sexo desse passageiro tem o nome desse passageiro é a idade dele aqui eu tenho é esse CIB, SP é basicamente quantos irmãos e se ele tem e, e quantas esposas né normalmente é, ou o maridos né um só Tá? Então, a gente pode pensar aqui quantas pessoas na árvore tem, essa pessoa tem do lado uma árvore genealógica, então, de esposas e irmãs. Então, você olha horizontalmente, né? é, Aqui, por exemplo, tem um só, pode ser um irmão ou pode ser um marido, ou esposa. no caso aqui, né, um marido ou uma esposa, né? É, e aqui, quantos, aqui na árvore genealógica, quantas pessoas que ele tem acima e abaixo dele? Tá? Então, é, pode ser pais, parents ou então children, filhos, tá? Então é, é, é imediatamente acima ou abaixo, tá? Aqui o ticket que ele comprou, né? É o, o nome do ticket, né? o código do ticket, aqui a cabine que ele ficou, a gente não tem alguns valores de cabine, estamos vendo isso aqui e aqui por onde que ele embarcou, tá? No Titanic. Então ele tem algumas opções de ter embarcado aqui, se não me engano essa é de Southampton, tá? Legal, então o que, que a gente vai fazer? A gente vai checar, a gente vai calcular o info aqui, Tá? primeiro do nosso do nosso dataset então como a gente fez para o outro dataset. é diferente daquele eu tenho algumas colunas com valores nulos então aqui é, é, eu tenho um total de 891 891 passageiros e só para 714 eu tenho a idade pior só para 204 eu sei a cabine tá então aqui já tem algumas informações Sobre esse dataset. Então, o que a gente vai precisar fazer, olha, nós vamos precisar remover algumas variáveis. É, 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 esse nome que não tem uma tradução muito legal para português. A gente pode chamar de variáveis externas, são aquelas variáveis que não agregam para o nosso modelo, tá? essas variáveis extranias. E a gente precisa olhar para cá, por exemplo, não interessa muito o nome, o nome da pessoa não vai ajudar a entender se a pessoa sobreviveu ou não. Ao, ao ao a tragédia do Titanic, né, o acidente do Titanic. A mesma coisa, o ticket parece que não vai ajudar muito, não, né, o código do ticket. Então, são essas variáveis que a gente vai ter que eliminar, tá? A gente vai checar multicolinearidade para ver se tem variáveis uma se uma variável depende da outra, né, está é, tá diretamente ou linearmente é, dependente da outra, e a gente vai lidar também com valores faltantes, que são justamente esses valores nulos que eu preciso de alguma forma lidar, tá? Então, primeiro, a gente vai começar para remover essas variáveis, eu vou chamar de variáveis externas, tá? Uma tradução é, é, que eu vou usar, não é a melhor tradução, mas a gente está referindo essas variáveis externas, tá? Então, é, como a gente já falou, a, essas colunas Name e ticket não me interessa. Eu não, vou, eu não vou usar o nome da pessoa e o código do ticket da pessoa para saber se ela sobreviveu ou não ao acidente. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou remover essas duas colunas do meu data frame. Data frame tem que informar o, o eixo, né? O eixo de colunas são essas duas colunas. E eu vou usar agora aquele parâmetro em place, justamente para falar assim: olha, remove para mim e atualiza o data frame com essa, essa remoção dessas duas colunas. Tá? Então, se eu é mostrar aqui de novo o df head as colunas nome e ticket não fazem parte mais do meu data frame. legal então removi essas variáveis externas agora eu vou checar por multicolinearidade que são aquelas variáveis né que podem ser previstas por outras né os atributos que podem ser previstos por outros tá então como que eu verifico multicolinearidade eu preciso Basicamente ver se tem, se existe essa dependência para cada par de é, de, de é, atributos, para cada par de coluna. Então a gente pode começar, por exemplo, tá, ver se existe alguma relação entre sobreviventes e a tarifa. Tá? Então o que, que eu estou fazendo aqui? Aquele pair plot, que simplesmente para duas colunas, tá? Sobreviventes e tarifa, e aparentemente existe uma relação. O que, que eu estou observando aqui? A tarifa, né? À medida que eu aumento a tarifa, parece que tem mais bolinhas é, é, aqui no 1, um de sobreviventes, né? Pelo menos uma aqui, não sei quantas tem aqui, tá? Então, a gente pode ter um overplot, pode ter mais um, uma em cima da outra aqui, tá? Então, aparentemente existe uma relação aqui. E aí a gente pode usar como exercício, né? A gente pode fazer como exercício é, verificar outros. Outra, é, fazer o perplot para outras colunas é o que eu vou fazer aqui também então então é, vou fazer direto tá? em vez de fazer mais de um perplot ou fazer um único pair plot eu vou usar aqui é, o vou tirar aqui o fair, vou colocar por exemplo o parents e children que é o parte o número de parentes número de de pais e filhos né posso usar aqui também o número de siblings é aqui esposas ou maridos posso usar aqui também a idade vamos colocar essas quatro aqui vocês podem brincar com isso à vontade tá é que se vocês fizerem isso provavelmente vai ter um erro. Vamos rodar isso daqui. É o perplot, como eu falei para vocês ele ele, ele faz para par né. Então ele demora um pouco mais. Ele tem um erro por causa do, das quantidades de valores faltantes, é o número de não bate o número de colunas com linhas. Então uma solução para isso, gente, é só vocês. As versões, versões novas do, do Seaborn e do Pandas isso não acontece, tá? Mas nessa versão que a gente está usando, basta a gente chamar um método para a para o data frame. Então aqui ele vai remover todas as. qualquer coluna que tenha pelo menos um valor faltante desse data frame que eu selecionei. Se eu fizer isso, ele vai gerar o perplot para mim. Então legal. Então aqui ele fez o perplot para essas quatro colunas. É, eu tenho o histograma, isso já não é uma normal, né? Eu tenho uma, uma, uma cauda um pouco mais longa aqui para essas, essas colunas, é, e eu já posso perceber também algumas relações, por exemplo, é, a medida isso faz todo sentido, né? a medida que eu aumento o número de, é, a, a, é, de, de, de children ou de, de filhos, né, ou de pais. Tá? Eu estou aumentando aí, aumento a idade também. Então, assim, pessoas com acima de 40 anos é pessoa normal, né? Ela tem aqui entre 4 e 6 filhos. Tá? Existem relações similares também entre outras colunas. Nada que salta aos olhos. É, então, nem tem, não, tem, não tem nenhuma dessas, pelo menos olhando para esses gráficos, nenhuma reta muito clara, nenhuma relação de colinealidade muito clara entre essas duas, é, entre essas colunas que eu testei. Então, eu vou seguir em frente com outras análises. Por exemplo, eu vou agrupar agora, que é o que me interessa, né? Vamos ver se existe alguma relação dessas, desses atributos com a nossa variável, é, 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 nossa variável dependente, aquela variável que a gente quer prever, que é se o passageiro sobreviveu ou não. Então, eu vou agrupar pela, pelo, pela atributo survived e calcular a média para cada uma das nossos atributos. Então, o que, que a gente percebe? Uma coisa que a gente percebe, por exemplo, é que a classe ela diminui. Para os sobreviventes. Então, parece que o sobrevi... se você é de uma classe menor, se você pagou mais pelo seu ticket, que está aqui no FAIR também, parece que as suas chances de sobreviver eram maiores. A mesma coisa com a idade, a idade, na verdade é diferente, né? Pessoas mais novas, as chances de pessoas mais novas sobreviverem também é maior, né? Pessoas mais novas, é, as sobreviventes têm uma idade média menor. Tá? E aqui o, também o, o, o CBSP, o número de filhos, né, quando é menor, é, também a chance de sobreviver é maior. Tá? Isso pode ter uma relação aí confundida com a classe, né? Às vezes a, a classe, as pessoas que estavam na classe mais baixa tinham menos filhos, não sei, tá? É... E o número de também, aqui na verdade é o, os irmãos, né, os irmãos e esposas, tem menor, né, aqui são os filhos, aí sim, se você tem mais filhos é o contrário, né, se você tem mais filhos, a chance de sobreviver é maior, tá, aqui tá a média, mas olha como então, que a média, ela é próxima de zero aqui, não parece que num, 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 a maioria das pessoas, elas têm, que é o que está mostrando aqui, provavelmente, né, aqui ó, a maioria, no, no CIBSP e também no Parte né, a maioria das pessoas viajou sozinha sem filhos, sem esposa, e sem pais. Tá? Legal. Então vamos ver pela idade agora, vou agrupar pela idade e verificar é o a coluna survived pela idade. Então se a gente observar a coluna survived, que é essa segunda coluna daqui, à medida que a idade aumenta, olha, a quantidade, a, a chance da, dos uns aparecerem, então essas pessoas aqui de idade 0.75, né, um bebê, sobreviveu. Está aqui. Essa pessoa, essas pessoas sobreviveram, né? Se tivesse mais de um, por exemplo. Né? À medida que eu aumento a idade, os uns dessa coluna vão diminuindo. Vocês podem perceber que vão diminuindo. né Às vezes até acontece, mas quando a gente observa que a, o, fair, o ticket é uma pessoa que pagou mais caro, de uma classe mais baixa, na né? verdade, uma pagou, estava na primeira classe. Né? O que aconteceu, por exemplo, com essa pessoa de 80 anos, ela sobreviveu, estava na primeira classe. E pagou 30 dólares pelo ticket. Tá, então tem muito ruído nessa base de dados. E a gente vai tentar usar a regressão logística para prever se, né? Para misturar todos esses atributos e prever se a pessoa sobreviveu ou não. Então vamos agora é, contar. O, o que é basicamente um histograma, né? Já fazer um histograma para cada um desses atributos. É, para o CiB-SP, a maioria das pessoas viajaram sozinho. Embora eu tenha algumas pessoas aqui, essas, essas cinco pessoas, parece que são cinco irmãos, né? Cinco irmãos viajaram juntos. Então, cada uma delas tem cinco irmãos, tá aqui, apareceu na contagem do CBSP. Aqui no, no pais e filhos, eu tenho aqui uma pessoa, né? Parece que eu tenho uma pessoa aqui com seis filhos. Né? Então, mas a maioria de novo viajou sozinho, sem filhos nenhum. Tá? É, e, e o sexo? Eu tenho uma maioria de homens em relação a mulheres. tá Então agora a gente já teve uma noção boa de, de como esse dataset do Titanic, esse conjunto de dados. Vamos agora continuar o processamento de dano com valores faltantes. E para fazer isso, eu vou fazer isso em partes para vocês, porque eu, aqui eu tenho um. um Posso fazer primeiro, né? Vamos fazer aqui o que ele, o que ele faz. O que, que, que esse comando está fazendo? Ele está contando para cada coluna quantas dessas colunas, quais dessas colunas têm pelo menos a metade dos seus valores nulos ou não, né? E a cabine aqui tem. É uma, a cabine tem mais da metade dos valores como nulo. Só para vocês entenderem. Então, tá? eu vou tirar isso daqui. Vou fazer esse comando devagarzinho para não parecer que foi mágica é opa é aqui na verdade. É, então por que que ele está fazendo aqui ele está ele tá contando né então esse comando ele pergunta quais, quais são nulos e soma aqueles que são nulos então 177 nulos em idade e 687 na cabine aí depois você acrescenta isso aqui para saber quantos desses valores são mais da metade né a gente tinha um total de né, a, o número de, de linhas são 891, né se não me engano a gente tinha isso no info daqui, é, cadê? Isso 891 linhas, né? então a metade disso, aqueles que tem mais da metade de 891, eles é, vão aparecer aqui como True. E nesse caso é simplesmente é a cabine. Então a cabine a maioria dos valores são nulos. Como então, se a maioria dos valores são nulos, o que, que eu vou fazer? Olha, não me interessa, eu não vou usar uma, um atributo em que mais da metade dos valores são nulos. Então, eu vou descartar a coluna cabine. Tá? Então, vamos continuar a olhar a, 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 o nosso data, nosso data frame restante. Eu já não tenho mais a cabine entre as minhas colunas, ela foi descartada porque a maioria é nulo, mas sobrou aqui a idade com 714 valores não nulos. Os demais são nulos. Tem também aqui o um embarque, um embarque, né, para onde que a pessoa embarcou, que é, eu tenho alguns valores que, é, dois valores, né, mais especificamente, nulos. Então, vamos começar pela idade, tá? O que que a gente faz? Então, é, é, vamos, vamos mostrar aqui o count primeiro, tá? É, eu tenho 714 valores que não são nulos, 177 valores nulos de idade e eu tenho a primeira opção, é descartar idade. Só que eu não acho que é uma boa ideia. A gente já viu que tem uma relação da idade com a sobrevivência da pessoa. Eu gostaria de usar essa informação. Então, o que qual, que a gente faz? Tá? Eu posso descartar essas linhas com idades nula, ou então, que é o que a gente vai fazer aqui, eu vou preencher esses valores nulos com algum valor, tá? É, qual que é uma ideia? Olha, posso colocar a idade zero? Não, mas não é uma boa ideia porque eu vou dizer que essas pessoas são bebês. Isso vai confundir com os bebês reais, né? Então não vai ser legal para gente. Outra ideia é preencher com valores médios ou valores, que é o que a gente vai fazer, valores medianos. Tá? Então vamos olhar primeiro a mediana agrupada por sexo. Então aqui é a mediana das mulheres e a mediana dos homens que estavam no Titanic. Os valores são parecidos, mas não são iguais. Então, se eu quiser preencher valores faltantes, não se eu tenho uma mulher em que o valor da idade dela é faltante, é um não, uma, uma ideia que eu posso fazer é preencher com esse valor aqui mediano. Então, eu não vou, eu não vou, é como se eu não colocasse nenhuma informação útil para a idade dela, porque vai estar na mediana. Posso posso fazer com a, com a média, posso também, tá? Mas por que, que eu vou usar a mediana? Porque a gente já viu que os dados não são normalmente distribuídos. Então, eu vou usar o dado ali do meio. Pode ser que tenha uma média muito alta, puxando, né, um valor muito alto, puxando a média para cima. Tá? Então, eu vou usar a mediana. Tá? A medi vou usar a mediana das mulheres e a mediana dos homens para preencher os valores faltantes. E como eu faço isso? Olha, é, eu vou preencher, então eu vou atribuir na coluna idade o que? A mediana desses valores. E como que eu vou fazer isso aqui? Primeiro eu vou, de novo, eu vou agrupar, né? Eu vou agrupar por sexo e vou agrupar também. Eu vou, desculpa, eu vou pegar, é isso mesmo. Eu vou agrupar por sexo e depois eu vou pegar para a coluna idade, né, da pessoa. Eu vou aplicar nessa coluna essa função, tá? Que função que é essa? Ora, é uma função que recebe uma, uma coluna, recebe uma uma lista de valores que nesse caso vai ser a idade, né, dos homens e depois a idade das mulheres e eu vou é, é, aplicar nessa coluna aonde que tem valor faltante eu vou eu vou colocar o valor da mediana desses valores é só isso tá é um conjunto de é, operações em sequência, eu sugiro inclusive que vocês é, é, tirem esses pontos né, e, e brinquem um pouco com esse comando se vocês não entenderam. Se vocês não entenderam também, vocês podem perguntar, que a gente vai com calma aqui. Tá? Então, foi basicamente isso que a gente fez. É, eu posso inclusive agora para mostrar para vocês. Ah, não, aqui tem, né? Então, o que a gente vai fazer aqui é mostrar agora os valores nulos. Então, na hora que a gente olhar os valores duros, não tem mais valor nulo de idade. Todas aquelas pessoas que tinham idade faltante, né, elas foram, o, o, a idade foi preenchida com a mediana de, da, da idade das mulheres, se a pessoa foi uma mulher, ou a, a mediana da idade dos homens, se a pessoa foi um homem. Né, então, legal. Agora, o que, que nos restou? Essa coluna Embarked. Então, agora eu tenho que é, é, preencher esses valores faltantes. São dois valores faltantes só, é, a minha coluna embarque assume esses três valores S C ou quê que é por onde que a pessoa embarcou é, no caso aqui de S ela embarcou por Southampton que é o valor mais comum e é esse que é o valor que a gente vai usar nesse caso é uma decisão que a gente pode tomar não precisava ser essa eu poderia colocar é, C ou quê mas né, se eu não sei nada sobre essa pessoa por onde ela embarcou eu vou assumir que ela embarcou pelo lugar mais popular Tá? E é isso que a gente vai fazer aqui. Então eu vou preencher esse valor faltante com o lugar mais popular. Tá? Eu atualizei. Então isso aqui. Agora eu acrescentei então duas pessoas, né? As duas pessoas agora estão embarcando por Southampton. Legal. Então é, o nosso dataset ele está praticamente pronto. Vou mostrar como que ele está aqui agora. O começo só. O nosso dataset, é, o nosso data frame, né? O dataset, ele está organizado dessa forma. É, já não tem mais nenhum valor faltante. A gente acabou de resolver esse problema. O que eu vou fazer agora é transformar variáveis categóricas, como o sexo, que é male ou female, em variáveis dummy. A mesma coisa eu vou fazer com o embarked. O que é isso? Porque, como eu preciso de valores numéricos. Eu não, eu não, eu não, posso trabalhar com esses valores categóricos, então o que, que eu vou fazer eu vou transformar o sexo simplesmente assim olha é eu, o, o, o em vez de dizer que essa coluna é male ou female eu vou para o male vai ser um e female vai ser zero né então ficaria aqui um zero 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 um. tá é binário então é muito fácil de fazer com uma coluna só tá o embarque é um pouquinho mais complicado né porque eu tenho três valores. Então, o que eu posso fazer? Olha, eu posso criar uma coluna embarque por S. Então, esse caso aqui, essa coluna, o embarque por S, seria 1. Esse aqui seria 0, esse aqui seria 1, 1 e 1. Né? Depois, eu posso fazer um embarque por C. Quem embarcou por C, eu coloco 1. Quem não embarcou por C, eu coloco 0. São as variáveis dummy. E aí, o terceiro valor, né? quem, tem, quem embarcou por Q, ficaria com 0. É, é, teria zero nessas duas colunas. Para fazer isso de novo, não precisa de nenhuma mágica, já tem um comando pronto em Pandas que resolve esse problema, que é o GetDummies. Eu passo o DataFrame, passo as colunas que eu quero transformar em Dummies e peço para descartar a primeira. E aí ele, ele vai manter né, a, uma das colunas, né, a, a, a última das colunas, ele, as últimas colunas ele mantém, a primeira ele descarta e aí todo mundo que tem valores para... É, é, equivalente a essa coluna descartada fica com zero nas colunas usadas. Então vou mostrar aqui para vocês. Olha lá. é o, o, o sexo, né? Ele foi transformado em sexo, male. Então quem é homem, essa coluna vale um. Quem é mulher, vale zero. Quem embarcou, por quê? É zero. Quem, embarcou, quem não embarcou, desculpa, quem embarcou, por É um. Quem não embarcou, é zero. Quem embarcou por S é um. Quem não embarcou é zero. Essa pessoa aqui, ó, é zero e zero. Então o que quer dizer? que ela embarcou por SC, é, tá? É legal. Então vamos olhar agora a correlação dos dados. Então eu vou, usar, eu vou calcular a correlação entre todas as nossas colunas. Aparentemente não tem nenhuma correlação que salta os olhos. Tem só uma aqui que é, é que eu posso descartar ou não. E aqui nesse caso a gente vai optar por descartar, que é a correlação entre a classe. E a Fair, isso é natural, né? Se você quer a primeira classe, vai pagar mais. Se você quer a terceira classe, vai pagar menos. Então, parece que tem uma dependência aqui que vai atrapalhar o nosso modelo. E é sempre bom a gente remover é, colunas com esse tipo de dependência. Tá? Aqui a dependência nem é tão forte, eu poderia deixar, tá? mas é, é, no, no nosso caso aqui a gente vai descartar. Então, para descartar, é simplesmente eu vou usar o drop tá? e aí eu vou construir já meus conjuntos X e Y. O X vai ser esse data frame sem a coluna survived que é o que eu quero prever ela vai direto para o y e a coluna pclass porque ela está correlacionada com o Fair. e o Fair me dá uma é, me dá uma é, um valor muito mais preciso de quanto que a pessoa pagou. tá então eu vou descartar esses dois valores e pronto agora eu já posso é, eu já posso treinar o meu modelo Tá? tem um x os atributos que eu vou usar igualzinho na regressão linear o y então vamos treinar o nosso modelo como é que eu treino eu vou usar esse train test split esse método da mesma forma tá então como é que, que eu preciso ó oh, eu preciso de um x test eu vou começar com o treino que é o primeiro depois um x é um x test y train y test é isso o x o y e aí eu vou usar o mesmo test size de 0.3 e o random states que está pedindo no um exercício de 67. pronto já tem o x train tem o x test e podemos seguir em frente tá legal base de treino base de teste vamos primeiro treinar o nosso modelo então vou treinar o um modelo com modelo regressão logística eu vou ajustar os meus dados a os atributos de treino e os, os, os valores de, te, de, de treino que eu quero prever, que se o passageiro é, sobreviveu ou não, tá? ajustei a regressão logística, agora posso fazer previsões em quem? Nas pessoas do meu conjunto de teste. Faço as previsões, tá? gente, esse código daqui é um código que não estava originalmente nesse Jupyter, Tá, eu coloquei aqui, eu vou deixar para vocês, quem quiser. Tá, é só para mostrar para vocês é, o que, que é a regressão logística. Então, esses são os valores calculados é, depois de todos os coeficientes. Então, esse passageiro daqui, ó, ele tem, ele, ele dá, depois de, do, do dado todos os seus atributos e todos os coeficientes da regressão logística, ele tem esse valor, somou, multiplicou os, atri, multiplicou os coeficientes pelos atributos, somou tudo, somou o intercepto ele obteve esse valor aqui, ó, 2 ponto alguma coisa. E dois ponto alguma coisa na função sigmoide, que a gente ajustou para a nossa regressão logística, dá essa probabilidade daqui, ó, próxima de 1. Um. E ele previu então, previu, então, a classe correta, tá? É, normalmente, essa linha do zero separa quem está que correto e quem está que incorreto. Então, todos esses pontinhos aqui, ó, são previsões incorretas. E todos esses pontinhos aqui, estão depois, né, são previsões incorretas. Antes do zero aqui para a classe zero, previsões corretas. Depois do zero para a classe 1 um são previsões corretas. Então, aparentemente, a concentração está bem grande aqui, está bem grande aqui. Eu acho que o nosso modelo foi ok. Mas vamos avaliar ele. Tá? Como é que a gente vai avaliar ele? É diferente. Eu vou avaliar ele usando essas métricas. Eu não tenho um R2 para avaliar esse modelo. Eu vou usar essas métricas de precision, recall, F1 e support. Tá? Em vez de explicar para vocês com falso positivo, vocês podem ler depois. Isso aqui tem uma forma bem simples de explicar o, o, a, o precision o recall. Eu vou fazer rapidinho aqui com vocês. É... Então, vamos supor que eu tenho essas instâncias vermelhas, survived, tá? E tenho as instâncias azuis, azuis. São os não, os que não sobreviveram, tá? Aí eu vou traçar uma reta para separar esses dois. Por exemplo, vou separar é, usar essa reta daqui tá então aqui é, é acima da reta eu previ quem que sobreviveu o vermelho tá qual que é a precisão da minha classificação é de todos que eu previ que ia sobreviver quantos realmente é, sobreviveram 4 sobreviveram dividido por 6, que foram minhas previsões. Então, o precision nesse caso é 4 vermelhos dividido pelo total 6, 4 sextos. Tá? Essa é a precisão. Agora tem a revocação, ou o recall. O que, que é o recall? De todos os vermelhos, de todos aqueles que sobreviveram, quantos que eu consegui recuperar? Dos 5 que sobreviveram, eu recuperei quatro deles. Então, é para dividir. Eu vou, eu vou dividir quatro que são os quatro as quatro previsões corretas que eu fiz mais um que eu deixei de prever então é quatro quintos seria a minha revocação tá e a o F1 score é a média desses dois valores é a média harmônica desses dois valores tá a média harmônica é uma média chique que é usada para quando eu tenho essas, essas proporções ou essas taxas tá? a gente usa vamos usar a média harmônica tá mas pode pensar como se fosse uma média mesmo tá bom desses dois valores tá é, então, essa é a precisão e a revocação. A gente pode pensar, por exemplo, que a precisão ela é mais interessante no caso, por exemplo, de uma epidemia. Se eu quiser, se eu quero prever é, quem está com coronavírus, que está na moda agora, né? Infelizmente, é, quem tem coronavírus, eu gostaria de um algoritmo de precisão alta. Né? Eu, quero, eu, é, é, eu quero saber quando eu, quando eu apontar que a pessoa tem coronavírus, na verdade é o contrário, tá? Esquece isso aqui. Na verdade, se é uma epidemia, eu quero um recall alto. Né? Eu quero um recall alto. Eu, eu quero de todo mundo que é vermelho, que está infectado, eu quero trazer o um máximo de pessoas. Eu quero colocar essa pessoa em quarentena. Eu não quero deixar ninguém de fora da minha previsão de coronavírus. Então, não interessa. Às vezes acontece eu falo que uma pessoa que não tem coronavírus, eu coloco ela em quarentena, que é o que está acontecendo no mundo hoje, né? A gente não consegue saber com precisão quem tem coronavírus. Então, fica todo mundo em quarentena. Recall máximo. Eu erro muita gente. Tem muita gente em quarentena que não precisava estar em quarentena, mas acaba ficando, né? Acaba ficando porque não tem uma previsão boa, coloco meu recall no máximo, meu recall está um, então todo mundo vai para lá, tá? Embora eu tenha alguns falsos positivos. O que, que é a precisão? A precisão é o contrário. Eu, eu tenho, por exemplo, é, eu, tenho um diagnóstico de uma, de, eu tenho um diagnóstico de uma pessoa, e se o diagnóstico é positivo, eu vou colocar ela num tratamento muito pesado, numa cirurgia muito arriscada. Então, eu preciso de uma precisão muito alta. Eu não posso ter um falso positivo, eu não posso pegar uma pessoa e, sem, e, e sem muita certeza, colocar ela para esse tratamento, para essa cirurgia grave. Tá? Então, essa é a precisão, a revocação. É, e o F1 é a média dos dois. Às vezes eu, uma, eu quero, normalmente o que a gente faz em machine learning, é eu quero, eu quero, né, tanto uma precisão quanto uma revocação alta. Aí eu vou usar o F1 score. Tá? Então legal. Então vamos analisar o que, que, como é que foi o nosso modelo de regressão logística para os nossos dados. Aqui eu tenho quem não sobreviveu e quem sobreviveu. Então para quem sobreviveu, qual foi a precisão? Olha, eu acertei 83%. A precisão foi 83. E a revocação? 0,72. Então, teve muitas pessoas, né? Ali, ó, 28% de pessoas que ficaram de fora, né? São 28% dos sobreviventes eu não consegui falar que eles sobreviveram. Tá? Ó o F1, que é mais ou menos uma média dos dois. Vocês podem ver que é um, normalmente é um valor entre o precisão e o recall. É uma média harmônica. E aqui, quantas pessoas no meu conjunto de teste que não sobreviveram e quantas que sobreviveram. Tá? Então, tá aí. A gente já tem já uma boa noção da, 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 da qualidade do nosso modelo. Parece que o que ele faz melhor é prever, é, é, é trazer pessoas que não, sobre, é, que não sobreviveram. Né? 90% das vezes, ele, desculpa, eles trouxeram 90% das pessoas que não sobreviveram. Outra forma muito condensada né, de ver essa informação, que na verdade, com essa informação aqui, você, com a, com a matriz de confusão, que é essa matrizinha daqui, que eu vou colocar ela no formato mais um pouco melhor aqui agora tá? criando um data frame com as colunas essa matriz de confusão ela consegue nos dar todos esses valores aqui tá só com essa matriz de confusão talvez seja a melhor forma a forma inicial ideal de você ver o resultado do seu modelo então o que, que ela faz olha ela fala assim olha eu daqueles que eu previ que sobreviveu quantos realmente sobreviveram 146 né? 146 que sobreviveram, eu previ que sobreviveu. No entanto, eu previ eu 16 que eu previ que sobreviveram não sobreviveram. Tá, a mesma coisa para a segunda linha. Eu previ que 30 não sobreviveram, mas eles realmente sobreviveram. Então, o que, que é o ideal? O ideal é que a diagonal principal dessa matriz de confusão seja toda, seja muito alta e que, e, que a diagonal secundária tenha valores é, zero. Tá, isso que é o ideal. Eu consigo calcular tudo. Né? todas aquelas métricas eu consigo calcular daqui. Por exemplo, né? é, eu previ aqui que sobreviveram 146, eu, eu errei 16, então se eu, se eu pegar 146 e dividir pela soma dessa linha, isso me dá o quê? Me dá a precisão. tá? E se eu pegar isso daqui, a, a coluna, so, soma a coluna, e 146 dividido pela, pela soma da coluna, isso me dá a revocação. Tá? Para os sobreviventes. Legal, ou então eu posso condensar tudo num único valor, que é a acurácia. Número de acertos dividido pelo número de erros, que é, é, é nesse caso, 0.82. Então, eu acertei 82, né, quase 83% dos meus sobreviventes no conjunto de teste. Tá? Olha, eu posso, assim como na regressão linear, eu posso imprimir os coeficientes, existe um intercepto também, tá é, então é muito parecido. Com a regressão linear, só que tem esse sabor diferente de classificação. Tá? E eu não posso usar o R2 nesse caso. Eu tenho que usar essas métricas de precisão revocação e F1. Tá bom? Então a gente já viu é, é interessante, a gente foi capaz de ver, inclusive, a, a, o, quão, o quanto que a gente precisa de fazer filtragem, processamento de dados, preencher valores faltantes. Então existe todo isso. Isso é, no, esse é normal. A gente vai acontecer em praticamente todas as tarefas. A gente vai precisar de realizar essas tarefas de processamento de dados antes de começar a brincar com a parte legal, a parte dos modelos de aprendizado de máquina. Tá? E por fim, muito rapidamente, a gente vai falar aqui sobre árvores de decisão. Tá? que é uma, também uma outra forma de realizar classificação. A vantagem é que o, o modelo de árvore de decisão ele, ele é muito fácil de interpretar. Então, o que, que eu tenho aqui? Que eu tenho um exemplo. É, deixa eu diminuir um pouquinho isso aqui. É, essa é uma árvore de decisão para prever se animais é, acho que aqui é, é frutas nesse caso ou animais não sei tá se são é, venenosos ou não ou são comestíveis tá vamos pensar é, é, frutas tá aí como que como que a decisão funciona primeira coisa ela vai perguntar nesse nó se a fruta é grande ou ela não é grande tá é diferente de grande então se ela for grande então é, ela vai fazer a segunda pergunta a fruta é amarela ou não é amarela? Ah, ela é amarela. Então, se ela é amarela, então essa fruta é venenosa. Tá? Se essa fruta não é amarela, então ela é comestível. Tá bom? Aí, se ela não for grande, eu vou perguntar se ela tem manchas ou se ela não tem manchas. Se ela não tem manchas, então ela é venenosa. Se ela tem manchas e ela não é grande, ela é venenosa. Então, é uma forma muito... é um modelo que a gente vai construir a partir de dados e que a gente vai observar essa árvore e conseguir facilmente fazer previsões e interpretar essas previsões. Tá? Vamos fazer aqui a árvore de decisão para os nossos dados do Titanic. É, então, o que, que, eu, que, que eu preciso fazer? Eu vou importar a árvore, vou criar um modelo de árvore de decisão, como a gente fez, e vou ajustar o meu modelo. Aqui eu vou fazer esse exercício aqui rapidinho para vocês. TR, né, é o mesmo método de ajuste fit. E eu vou usar também o mesmo conjunto de treino de teste que eu usei. Isso é importante porque agora eu vou poder comparar os modelos. Dado os mesmos dados de treinamento e os mesmos dados de teste, qual que é o melhor modelo? Qual que tem é a melhor acurácia? Né? Então, eu vou passar aqui, eu vou ajustar meus modelos aos dados de treino, né? ao X de treino e aos, ao Y de treino. Pronto, gerei meu modelo, o modelo está pronto. Vou realizar previsões agora com minha árvore de decisão. E, como eu falei para vocês, a primeira coisa que a gente gosta de ver é a matriz de confusão. Então, vamos, vamos ver a matriz de confusão. Parece que está parecido né? é, com a, as anteriores. A diagonal principal deveria ter valores maiores. Parece que não saiu muito bem para a previsão de quem não sobreviveu. tá? Então, aqui tem um erro maior. É, parece que está pior. Né? É, é, e, mas, mas para. Prever quem sobreviveu parece que está ok. Né? Vamos ver a acurácia geral agora. Eu vou calcular o score da acurácia nos testes. tá? De novo, aqui eu sempre faço isso para os testes, não me interessa os dados de treino, normalmente. É, eu vou fazer agora a, a, o cálculo da acurácia para a base de teste: 0,75. Então, como a gente percebeu aqui para a matriz de confusão, é um valor pior do que o valor da regressão logística. Então, nesse exemplo simples nosso, o que a gente pode falar? Parece que a regressão logística é um melhor classificador que a árvore de decisão. Só que o que a árvore de decisão tem de legal? A gente consegue interpretar muito bem os dados. A gente consegue interpretar um modelo, né? É, então, esse aqui ó, é uma ferramenta também do GraphVis, que permite a gente visualizar a árvore usada na tomada de decisão, é, na previsão. Ou na classificação, nesse caso. Então, eu vou falar rapidamente sobre essa árvore daqui, né? Esse é o primeiro nó, tá? E como que ele escolhe esse nó, Pedro? Como que ele define que a, o, a variável sex, male é a primeira variável que vai separar? Existe toda uma matemática por trás, baseada em teoria da informação, tá? Eu posso explicar para vocês, é um, é um assunto muito longo, normalmente explica, gasta pelo menos aí uns 30 minutos, uma hora para explicar isso, mas quem tiver interesse pode me mandar um e-mail, que eu vou tirar essas dúvidas para vocês, tá? Eu digito os pontos para vocês. Mas vamos lá. Então ele encontrou aqui, ele, é, o, o algoritmo percebeu que a variável sex male é a variável que melhor discrimina os dados inicialmente. Então ela separou. Olha, aqui é as mulheres vêm para esse lado da árvore, os homens vêm para esse lado da árvore, tá? Aqui eu tenho uma informação de Gini. O que, que é o? É, a verdade Gini, né? O coeficiente de Gini, é um coeficiente de desigualdade que é, é calculado em cima Dessa, dessa desses valores, que é quantos valores que eu tenho de pessoas que não sobreviveram e quantas pessoas que sobreviveram. O que, que é o ideal? Que, que é o ideal é que eu, eu, eu trabalhe nessa árvore e encontre um nó que tenha um gini de zero, ou seja, que tenha uma desigualdade total aqui, tá? Que eu tenha todos os valores em uma classe. Quer dizer que eu estou separando bem os dados, tá bom? E que, que é essa classe é a classe. Olha, se eu paro nesse nó, o que, que eu vou prever? Eu vou prever que a pessoa faleceu, tá? Que a pessoa faleceu, porque a pessoa morreu, que é a classe majoritária. Sempre vai ser pela classe majoritária. E aqui, quantos, qual, qual é o tamanho da minha amostra? Nesse caso, o tamanho da minha amostra são 623. Que aqui, essa área foi treinada com treino. Esse aqui é o tamanho da minha base de treino. Tá? Então vamos olhar mais um pouquinho aqui essa árvore. Se é mulher, então vamos supor que eu tenho uma observação que ela é mulher. Então eu tenho que ter falar para, para cá, beleza? Era para cá. Então se eu, só, se, eu, se eu só sei que ela é mulher, o que, que eu vou prever? Eu vou prever que ela sobreviveu, porque das mulheres 154 sobreviveram e 63 morreram. Tá? Olha o gini de 0,14. É um que tá melhor, está né? mais fácil. Quanto menor o gini, desculpa, quanto melhor o gini. É melhor a previsão no nó, tá? Então, beleza. Mas eu sei também que essa pessoa, ela viajou sozinha. Essa mulher viajou sozinha. Ela não viajou, ela não tem pais, não tem filhos, não tem marido. Se ela viajou sozinha, então eu vou para esse nó aqui à esquerda, tá? Vou para esse nó à esquerda. E aí, eu sei é, que essa pessoa, ela também pagou mais de 36. Se ela pagou mais de 36, então ela vem para esse nó daqui. Tá? Aí, nesse, aí eu não sei mais nada sobre essa pessoa. Se eu não sei mais nada, eu vou prever que ela sobreviveu. Tá? E a chance dela ter de sobrevida é muito grande. Né? É 59 em 61. Olha o Guinea, 0.063. E se por acaso eu sei que ela é, tem uma idade menor que 2,5, então eu venho para esse nó e falo, opa, não, infelizmente foi a pessoa que morreu. Tá? Eu vou prever que ela morreu. E se ela tem uma idade maior. Que 2,5, aí eu venho para cá, e aí eu posso prever que ela sobreviveu, porque o bebê que a gente tinha faleceu. E assim continua. tá? Então, é uma forma muito fácil de interpretar né? O, o, a decisão, ela nos dá um modelo de facílima interpretação, que ajuda, né, a, inclusive, a entender melhor os nossos dados. tá? Então, gente, é, chegamos ao final da parte prática. É, aqui a gente tem só um resumo do que a gente viu: a, a regressão logística, as árvores de decisão, também, que são uma forma, são questões de verdadeiro ou falso que a gente faz sobre os nossos dados para fazer previsões, tá? E eu deixo agora é, o espaço para perguntas e respostas. Então, Caio, é, com você eu vou ver se tem alguma pergunta para eu responder. Se vocês tiverem alguma agora, podem postar lá também, tá? Tem duas perguntas. É, gente, enquanto o Pedro vai dar uma olhada nos slides, eu queria apenas passar com vocês. Ou nos slides, ó, nas perguntas. É, eu queria apenas passar com vocês rapidamente os. Não sei se está aí nos meus slides. Foi. É, eu queria passar com vocês rapidamente. O computador está lento? Você está me ouvindo, Pedro? Eu estou te ouvindo muito bem, Caio. Ah, beleza. É... Um instante. Bem, enquanto o Pedro está lendo que temos poucas perguntas, eu inclusive convido vocês a perguntarem mais ou comentarem. É, eu queria só repassar de novo alguns eventos que vão acontecer nos próximos dias. É, no dia 29, a gente vai ter uma outra apresentação sobre é, preveja valores com a regressão. Essa vai ser a apresentação feita pelo Flávio, é, também é professor da UFMG, PHD em Ciência da Computação. É, a gente vai ter uma outra apresentação sobre Power BI, na, dia 30, com a Karine Lagos. E no dia 3 de agosto, a gente vai ter uma apresentação sobre como evoluir seus produtos para que haja experiência equivalente para, para todos. Então, se alguém tiver curiosidade de saber mais sobre acessibilidades e por aí vai. É, a apresentação será feita pelo Marcelo Sales, ele é Senior Ex-Designer lá no Banco Itaú. Como esse conteúdo vai estar gravado e vai estar disponibilizado no nosso YouTube, é, quem estiver assistindo por aí, é, eu convido vocês a fazerem parte do Reactor. O Reactor é um programa que ajuda você a se conectar com pessoas, a aprender novas habilidades e criar novas tecnologias, é, e que a, ajude você a aprimorar a sua carreira e aprendizado pessoal. A gente oferece vários conteúdos gratuitos, abertos e inclusivos para qualquer pessoa de qualquer área. E é isso. Quer dar uma? Temos duas, dois comentários. Sim. Você quer começar por algum, Pedro? Claro, estou tô, tô até respondendo já um, é, um aqui. Então é a a K, é, o ca a ca não, não tem o nome da pessoa. É, ela ela perguntou para mim. Ela ela pediu alguma ajuda que ela gostaria de é, implementar a regressão logística do zero. Então o que a gente mostrou é usar um pacote pronto do scallan para é, é, executar a regressão logística ela gostaria de fazer do zero então pegar um código em branco e implementar a regressão logística olha é tranquilo tá isso aí é, é, é fácil de fazer a regressão logística inclusive é uma é, é tranquilo de, de ela é tranquila da gente. A gente, a gente é, é, é implementar ela do zero. É, só que o, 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 é, é claro que eu não consigo né, explicar para você que agora. O que que eu vou, que que eu vou pedir para você, você fazer? É, eu vou colocar meu e-mail aqui, pessoal. Ó, esse é meu e-mail, tá? Olmo, arroba, então eu peço a você, a você, assim, e quem tiver interessado, tá? Envie um e-mail para mim. O que, que eu vou fazer? Eu vou enviar. eu tenho uma aula. É, que ensina a implementar a regressão logística do zero. Tá? Um código em branco, você vai implementar e, e executar a regressão logística com, um, com, com dados. Então tem um notebook pronto para isso. Eu fiz esse notebook, eu vou enviar esse notebook para você. tá? E também vou indicar o livro que eu utilizei para é, que me inspirou a fazer essa, essa aula. Tem aulas, inclusive, esse livro inspirou a fazer aulas para outros métodos de, de aprendizado de máquina tá? É, é, regressão linear, redes neurais, é, é, KNN, vários desses métodos a gente pode, eu tenho, eu tenho um notebook pronto que implementa todos eles do zero, aí você me manda um e-mail, eu mando o um notebook e mando um, a referência do livro, caso você queira adquirir, tá? É um livro é, do, do Joel Gruss, o nome do livro é, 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 é Data Science from Scratch, ou a ciência dos dados do zero, tá? Tem mais uma pergunta aqui. É, eu, eu sou bem novato com Teams, tá, gente? Então eu, não, eu acabei não publicando. É, aqui sim. É o Thiago Cardoso. Boa noite. Poderia dar dicas de alguns outros algoritmos bastante usados em machine learning além dos apresentados hoje? Claro, posso dar. Sim. Olha, tudo depende do que, que é, qual que é a tarefa que você vai realizar? Então vamos lá, é tarefa de classificação. Você quer fazer uma classificação? Então o, o algoritmo do SVM, tá? Eu vou colocar aqui para você. Vou escrever aqui classificação. É, você pode usar o SVM, tá? Que é um algoritmo bem é, sofisticado que realiza classificação para você. Classificação binária, multiclasse, tá? É um algoritmo excelente. É, se você quer fazer é, o, outro algoritmo que na verdade pode ser usado para classificar, é usado muito para classificar e o SVM gente é classificação tabular, tá? Você tem um data, uma tabela, colunas, SVM. Agora se você tem dados não estruturados, imagens, texto, tá? Aí você pode usar as redes neurais, tá? Só que as redes neurais, ela tem alguns algoritmos é, de voltar para alguns para, para, para alguns tipos de dados. Então você tem a CNN por escrevendo aqui imagens, você tem as LSTMs que são arquiteturas é, de aprendizado profundo, são redes neurais de múltiplas camadas, tá? Para texto, tá? Então essas é, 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 essas duas arquiteturas elas servem para classificação também de dados. É, de dados é, não estruturados, imagens e textos, frases, tweets né? e assim por diante. É, fazer, se você quiser fazer exemplo, análise de sentimento, ver se um texto é, tem um sentimento positivo ou negativo. Tá? E o bom é que todos esses algoritmos, de novo, estão implementados no SKLAN. O tá? que é mais? Regressão. Então você, tem, você quer fazer, você quer realizar regressão. Você pode usar a versão do SVM. Para a regressão que é o SVR. Tá é que ele funciona muito bem o, o, o SVM gente ele é, é, é um algoritmo muito poderoso porque a, o quanto a regressão logística ela gera um coloca uma linha para separar as duas classes o SVR consegue usar diferentes funções funções é, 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 curvas tá polinômios esquisitos tá múltiplas linhas então e ele usa essas, essas funções para fazer separações não lineares, tá? Mas hoje em dia é a maioria dos problemas de classificação, tá? Inclusive de múltiplas classes, tá? Elas estão sendo resolvidas por algoritmos de aprendizado profundo, que são essas redes neurais de muitas camadas, tá? De novo, é se você tem, se você quiser é, saber mais sobre isso, tiver algum problema específico, tá? Você pode é, é, você pode me mandar um e-mail, tá? É, o Tiago está perguntando, inclusive, onde é que eles estão implementados? Não entendi. Esses algoritmos estão, estão implementados nessa mesma biblioteca, tá? No site learn Deixa eu escrever aqui para você, no SKLearn. Então, no próprio SKLearn, esses algoritmos já estão implementados. Os algoritmos de Deep Learning, não. Então, deixa eu colocar aqui Deep tá? Você pode procurar eles nessas seguintes bibliotecas. Queiras. É TensorFlow, é, é, MXnet, tem várias, aí já são um pouco mais específicas. A Queiras é a mais fácil, tá? Da gente, da gente implementar. Deixa eu ver se tem mais alguma. Acho que essas três já já é suficiente, tá? Se você quiser é, rodar os algoritmos de planning, são esses de redes neurais, CNN, RSTM, minha sugestão é o Queiras, tá? Porque o Queiras é só montar caixinha, você não precisa preocupar muito com. Com, com código, tá? Você consegue rodar os algoritmos? Ó, carrega para mim uma CNN, coloca tantas camadas, tantos filtros. É bom a gente entender como funciona, tá? E aí de novo, se quiser, se quiser saber como funciona, vou colocar aqui de novo, tá? Tem um curso ótimo do Andrew Ng é, Deep Learning. Procurem isso no YouTube, que vocês vão ver. Tem um curso sensacional sobre é, sobre diploma, introdução de diploma simples, não precisa de nenhuma matemática pesada, tá? É excelente. Eu acho que tem mais só uma pergunta aqui, Caio. É... Deixa eu acessar ela. A pergunta do meu e-mail, né? Meu e-mail, Olmo@dcc. Vou colocar aqui de novo, tá? Olmo, meu nome é Pedro Olmo, tá? Olmo@dcc.fmg.br, tá? Eu acho, eu ver se tem mais alguma coisa. É, eu acho assim, gente. Pessoal, ah tá, tem um. Não, acho que é, eu acho que foi só isso mesmo. Pronto. Oh, pessoal, outra coisa, é muito importante que vocês façam também a, a avaliação de satisfação, tá? Então, é, é, pode falar, pode O é importante é ser sincera, pode falar mal de mim. Não, é problema, não, mas que façam, tá? Então, o Caio colocou para vocês aí o. O link da, da pesquisa de satisfação. Eu, eu gostaria, se possível, que vocês é, é, façam isso para mim. Tá bom? caiu então é isso aí. É, por mim está resolvido. tá eu, De novo, pessoal, agradeço imensamente essa oportunidade. Podem me contactar o que for necessário no futuro. Outras dúvidas, eu estou à disposição. Tá? eu adoro fazer esse tipo de contato, de ajudar. Eu sou professor, então minha paixão é ensinar. Então contem comigo para no futuro se precisarem de alguma alguma dúvida, tá OK? Valeu, gente. Valeu, pessoal. Muito obrigado, Pedro. Pessoal, muito obrigado, eu agradeço a participação de vocês. Eu queria reforçar o pedido do Pedro e também o pedido do Reactor, como todo e meu também, né? Já que eu estou fazendo também a curadoria dos eventos. Seria muito importante a opinião de vocês, se vocês puderem reservar uns dois minutos, três minutos para resolver. É bem rápido até. Inclusive, né? Como a gente está falando sobre ciência de dados, vocês sabem que os dados são importantes. Então é, é importante ter a opinião de vocês para ajudar a gente a melhorar os eventos. Para acessar o evento, eu deixei o link nos comentários, é, vocês podem, ou para acessar a pesquisa, é só se direcionar ao ak.ms reactor pesquisa, eu coloquei a, essa mesmo, esse mesmo link nos, coment, na, nos comentários, barra na seção de Q&A, é, quando acessar vai aparecer um, uma barra para vocês inserir, inserir um código, o código desse evento é 7753, e por fim, Queria agradecer novamente a participação de vocês. Pedro, muito obrigado pelo seu tempo, pela facilitação hoje. E o pessoal que está assistindo a gente aí, deixa um comentário depois lá no evento, fala com, no Meetup, procura o Pedro, manda um e-mail para ele, já falou várias vezes o e-mail dele. E é isso, gente. Muito obrigado. Boa resta de quarta para vocês e boa noite. Valeu, Pedro. Muito obrigado. Eu que agradeço. Obrigadão, Caio. Tchau, Até tchau. Até a próxima. Tchau, tchau.